Bom dia crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bom dia chat, bem-vindos a mais um Morning Crypto. Obrigado pela sua audiência aqui nessa sexta-feira. Episódio número 82 do Morning Crypto. Estamos avançando, hein? Logo mais episódio 100. Vamos tentar fazer um episódio bacana aí para comemorar o centésimo episódio, centésima manhã que a gente está junto aqui discutindo. É, as notícias, as novidades, a, essa bagunça que é o nosso mercado, né? Nosso ecossistema de criptomoedas, blockchain, bitcoin, shitcoins, altcoins, dogcoins, catcoins, NFTs e toda essa loucura, né? Bom dia, pessoal. Bom, uh, recadinhos, né? Ó, assim que a gente chegar a 150 é, inscritos... É, vamos fazer um, um novo sorteio, vai ser a terceira Trezor, terceira Trezor One para você armazenar com toda a segurança as suas criptomoedas, seus NFTs, suas altcoins e shitcoins e inclusive o seu Bitcoin. É, você vai poder é, guardar eles com você. Lembre-se que, se você não é dono da sua chave privada, você não é dono da sua criptomoeda. Se você deixa a sua criptomoeda nas exchanges, ela pode ser confiscada, ela pode ser hackeada. E você pode perder tudo. Se você armazenar elas com você, com toda a segurança, numa das melhores hardware wallets do mundo, dificilmente vai acontecer alguma coisa de errado com elas, né? E você tem a soberania sobre as suas criptomoedas. Bom, então você pode se inscrever no canal utilizando o seu Amazon Prime gratuitamente. Lembrando que a Amazon Prime tem 30 dias grátis no Brasil. Então, você pode se inscrever no Amazon Prime, pegar seu Amazon Prime e fazer a sua inscrição no canal com o Amazon Prime. Lembrando que o Amazon Prime te dá, da é, Amazon, sor, ah, sorteio. Sorteio a gente dá aqui, né? Você tem séries, filmes, livros, milhões de músicas, frete grátis, mais um monte de promoções que eles fazem lá. E aqui no canal, além de dar essa força, dessa fortalecida aqui para o Morning Crypto... E você também pode participar do sorteio da Trezor, que é somente para inscritos. Tá legal? Então, não deixa de se inscrever. Não perde a oportunidade. Não deixa passar, tá? Assim como a galera tem deixado passar. A galera se inscreve no canal ou ganha a inscrição de presente e não pega um ticket no sorteio. Isso me deixa pá. Isso vocês conseguem, galera. Como que pode? Como que pode, né? O cara tem... O cara tá com inscrito, tá com sub, pode participar do sorteio. É só entrar e pegar um ticket, não custa nada. Aí o cara vai e não pega, né? Pra sorte de quem pegou. Obviamente, né? Menos tickets, hum, hum, maiores as chances. Então, vamos lá. Se inscreve no canal, pega seu ticket. Assim que a gente chegar a 150, eu vou abrir e você pode pegar seu ticket, tá? Só tem que estar inscrito. É Só isso. É, você também pode se inscrever utilizando a própria Twitch. Tá, a Twitch está com o Subtember, está com 20% de desconto. A inscrição pela Twitch é R$7,90 por mês, está com 20% de desconto. Se você fizer pelo site é mais barato, porque eles cobram a taxa no celular. Né? Então, se você for fazer pelo Android ou pelo iOS, eles vão cobrar um pouquinho mais por causa da taxa. Então, faz pelo computador que eu acho que é mais jogo. né? Ou você pode utilizar o Amazon Prime que é 9,90 por mês com uma porrada de benefícios também. Tá? Então, manda ver. Ah, o lá, Ed, agora é convex. Que notícia boa. É, então, notícias, né? A gente fechou uma parceria muito bacana, tanto aqui pro Morning Crypto quanto lá pro canal, pros canais da Convex, os canais da Convex. Né? A gente já já rolou o spoiler, né? Então, não tem mais volta agora. A gente vai, a gente vai começar a fazer umas coisas bacanas aqui, cruzada entre as redes todas, né? de lá para cá, daqui para lá, mas o importante é manter esse ethos que é trazer informação de qualidade para vocês, para a comunidade e fortalecer a comunidade cripto, né? Eu acho que é uma, é uma comunidade ainda tão carente de educação, é, tanto da parte não só educação financeira, né? Educação financeira tem uma galera que fala de educação financeira, mas eu acho que mesmo assim é pouco, hein? Não é que não é que tem muito não. Tem a galera falando de educação financeira... E mesmo assim precisamos demais Então acho que... Fortalecer essas parcerias... Trazer é, esses grupos que estão trabalhando direitinho... Atuar em conjunto... Pode, pode trazer muito mais força para o ecossistema... E, a, e... Inserir né... A coisa das criptomoedas... No dia a dia de mais e mais pessoas... É super importante... Então a, a ideia é essa... Sempre foi desde o início trazer educação de qualidade... A gente teve, tem muita sinergia no, no, no modo que trabalhamos, né? tanto a Tato e o Richard quanto eu, né? o pessoal da Convex, quanto a, a proposta do Morning Crypto, a minha proposta todos esses anos né? em relação a, a, a criptomoedas, blockchain, etc. E acho que unir esforços, né unir esforços para levar a educação de qualidade para a galera. Pode, como o Irashid falou ali no chat, pode alavancar o crescimento, né? O crescimento da comunidade. A gente sabe que falta muito conhecimento ainda por parte dos nossos reguladores. Então se a gente começa a plantar essas sementinhas de conteúdo, né? Que a gente, a gente tenta criar conteúdo de qualidade, tanto eles quanto eu. A gente, a gente se preocupa muito com a qualidade do conteúdo que é passado. E plantar essas sementinhas, cara, isso vai florescer uma hora e vai espalhar. E vai espalhar como... Informação boa... Informação boa... Boa educação... Previne contra fraude... Previne contra... Piramideiro... Previne contra... Scammers... Previne contra um monte de coisa... Além de... Além de... Ajudar as pessoas... A olharem para o futuro... Né? Fazerem de repente o seu pé de meia... Não sei... Né? Fazer um pé de meia olhando... Para o futuro... Poder... É, atuar... Nas, no seu dia a dia... Com mais privacidade, trazer segurança para suas transações. Né? Você não precisa ter o Estado te monitorando o tempo todo. Né? Por quê? Por que, que o Estado tem que te monitorar o tempo todo? Não tem, não tem porquê. Eles querem. A gente não precisa. É um direito nosso à privacidade, a preservação da nossa privacidade. Né? Então é isso. Então sim, sim, estaremos juntos. Estaremos juntos por um longo tempo. Acredito que a gente já tem. É, a, gente já tem, a gente já se conhece há bastante tempo né o Richard conheci, eu conheci o Richard pessoalmente quando, eu tava em, quando a gente estava original mas estava incubada no Google né em 2017 se eu pouco me engano Pô, 2017 já faz um tempinho né então a gente estava incubado lá no Google o Richard foi visitar com outro cara foi um outro cara que intermediou essa conversa né E na verdade o Richard foi junto com ele lá queriam saber mais sobre... É, é, sobre criptomoedas em geral, blockchain para onde iria tal era um, um, um pessoal fundadores de uma grande empresa no Brasil que fazem segurança na parte financeira, alguma coisa assim. Eu acho que era, era isso, segurança de transações para o mercado financeiro tradicional, né? É, aquela, aqueles biros que você pergunta se o cara tá tudo certo com essa transação, você não vai tomar chargeback depois, sabe? Então nem sei se eles estão mais lá. Aí, o, aí Aí a gente foi bater um papo. A gente foi bater um papo, aí o Richard foi lá, e, cara, putz, que cara fantástico, meu. Que cara fantástico. Eu conheci o Richard da televisão, né? ter foto com ele, ele falou, o Richard, deixa eu botar foto com você, né, cara? Eu fã. E aí o. Aí a gente, cara, vem conversando há muito tempo. Há muito tempo, né? E, sem sombra de dúvidas, o Richard e a Tata fazem um trabalho sensacional, não tem o que falar. É espetacular o trabalho que eles fazem. E a gente vem conversando há bastante tempo de uma aproximação, como que a gente podia juntar os trapos e de repente atuar em conjunto nessa parte de educação mesmo, né? E tamo aí, tamo aí, vamos ver o que vai sair. Vamos ver, vamos, vamos, vamos ver, vamos ver. É o começo de tudo, né? Vamos ver o que vai sair daqui pra frente. Tá, Com o pessoal da Convex e tal, vamos. O Nema, quero. O Renato, quero um vídeo com Urris, gente do BTC, de podcast, canal de corte. Ah, é. A gente, a gente vai ter, a gente vai ter, tá? A gente vai ter aqui. A gente vai ter canal de corte. A gente vai ter entrevista com o Rich em algum momento. A gente vai ter entrevista com o Richard. A gente vai ter. É, pode virar podcast. A, a Miriam tava estava subindo algumas coisas no Spotify em podcast. Já, já tem alguns episódios lá. Não estão todos. Dá um, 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 dá um trampo, né? É, a gente Canal de corte, eu preciso de tempo, a gente vai conseguir viabilizar isso. A gente vai conseguir viabilizar. E é isso, né? A Tata anunciou lá no, no WhatsApp também. O Richard falou e tal. E vamos, vamos fazer uma coisa bacana. Vamos, vamos fazer uma coisa bacana. Vai ser divertido. Vai ser divertido. Vamos tentar criar uma coisa, assim, em, em, muito emblemática pro Brasil. Né? A gente já viu dos gráficos, o Brasil tá muito atrás. Vamos lá. Vamos criar um negócio bacana. Bom. Recados dados, recados. Ah, oh, quero agradecer, né? Aqui, ó, oh, último follower, Michael Clayton, Michael Clayton, obrigado pelo follow. Gilberto Juzar eh, se inscreveu no canal também, obrigado, Gilberto. Valeu pela força. O Rhodes, o Red Barney, valeu a força, galera. Tamo junto. Tamo junto e vamos tá? Quando irá voltar o curso? Da acredito que seja da Tata, né? É. em hoje. O curso da Tata não tá online? Eu acho que o curso é online. Eu acho que o curso lá é tipo. Se, se inscreve lá no curso e assiste o curso dela. Não é isso? É, é, tipo, o curso tá lá, é permanente, cara. O curso tá lá, é permanente. Ah, tá, é de temporada. Eu não sabia. Eu não sabia. Se for de temporada, então, tipo, ah, tem um período lá e depois eles relançam. Eu não sei, eu não sei. Aí a estratégia da Tata. A, a, cara, a Tata é mega blaster em marketing, né? Quem eu sou o maior Zé Ruela de marketing, sou Zé Ninguém nisso aí. A Tata que manda essas paradas aí. Aí, tá lá. Na que ela lançar o curso de novo, tem coisas, tem. Tem a gente falando, as, umas tranqueiradas lá de sobre blockchain lá também. Tem uma aula minha lá. Nessa aula, lá no curso dela, lá na aula eu trouxe gerações de blockchains. Eu trouxe NFT, trouxe DeFi, expliquei como funciona, trouxe exemplos práticos, cases de mercado, trouxe um monte de coisa bacana lá. Ainda não fechou o último módulo. Ah, então tá. Então deve ser. É, galera, se informa, se informa. Eu vou ter mais informações em breve. Tá, eu, vou eu vou trazer informações também em breve eu vou ter informações para poder passar para vocês eu, eu realmente não tenho isso aqui esse anúncio foi ontem eu tô preciso me atualizar sabe como é né tava falando com a Tata aquele áudio que, que, é, que a Tata mandou né que ela compartilhou eu gravei o áudio aqui era quase duas da manhã né a gente tava falando ah manda agora manda agora vai tá bom, bom eu gravar agora eu mandei o áudio lá para ela aí era quase duas da manhã aqui e aí eu não sei, cara. Porque eu não, sabe, eu não sei. Vocês sei querem anunciar alguma coisa, ia jogar lá tal. Mas eu sei que é quinta-feira. Na próxima quinta-feira, começa a minha participação lá no podcast do CFM. Ah, já saiu no podcast? De ontem. Minha nossa. Eu gravei pensando que. Nossa, gente. Nossa, nossa. Olha. Então foi isso, ela devia estar editando o podcast lá, ou devia estar rolando o podcast. Por isso que ela falou: "Tive uma ideia, que tive uma ideia. Ah, ele avisou, o Richard já avisou". Tá. Porque ela me mandou assim: "Ó, tive uma ideia, tive uma ideia. Manda aí, grava do celular, ver. Falei, tá bom, vai. Deixa eu fechar as coisas aqui e mandar". <laughs> que da hora. Que da hora. Eu não sabia. Eu sabia que ele tinham compartilhado, eu achei que tinha compartilhado no WhatsApp. Pra vocês terem ideia, olha só. Falei, cara, a Tata que é do marketing, a Tata que é do marketing. Eu sou muito zero ela, cara. É, mandou, manda aí. Eu mandei. Tá? Legal, bacana. Bom, vamos começar então o momento Paga Marreco, né? Vamos para o momento Paga Marreco para não alongar muito, né? Vamos lá para o momento Paga Marreco. Ontem a gente ficou de olhar aí como que tá a variação do Solana Monkey Business. Né, do Solana Monkey Business Se ela estaria positiva ou negativa hoje Dia 10 do 9 Olha lá, tivemos 9 participantes Uma porrada de bloquito E a galera aqui ganhar Ela 44% apostou em positivo 56% apostou em negativo né, Porque tinha dado aquela Pampada lá no né, Por causa, da gente viu Por causa do influencer lá Então vamos ver Em que pé que está os Solana Monkey Business. Que rufem os tambores. Que rufem os tambores. E em alguns instantes. Solana Monkey Business está negativo. 0.22%. Olha só que coisa. Tudo que sobe. Tende a cair, né? Tudo que sobe muito tende a descer. Lei da gravidade. A lei da gravidade puxa preços também, né? Puxa vo puxa volume, puxa preço. Olha só. Então assim, parece que a galera do Morning Crypto tá começando a ficar a ficar mais. É... Eu, fal... Eu sou, sou cringe, né? Ia ficar mais cascuda. A galera do Marningril tá ficando mais cascuda, tá ficando mais safa né? contra essas grandes variações, entendendo que muitas das vezes, quando a variação já ocorreu muito alta, não é mais um momento de. não é mais uma oportunidade. Né? Quando a variação aconteceu, não é mais oportunidade, porque já aconteceu. Já aconteceu, não adianta correr atrás depois. Na maioria das vezes, óbvio que sempre tem exceções, né? Aí você tem que fazer um estudo mais aprofundado no, mais no médio e longo prazo entender os fundamentos por trás daquilo, por que, que houve a corrida e tal. Isso a gente tenta trazer aqui para o Morning Crypto, principalmente entendendo o que que está que que acontecendo, por que está que acontecendo. Então vamos lá, ó. Negativo. Negativo. Então vamos lá, ó. Paga Marreco, passem seus bloquitos, passem seus bloquitos, tá? Que os vencedores estão mais ricos de bloquitos aí para poder utilizar para mandar mensagem, participar dos sorteios, das promoções, das apostas, né? E tudo mais que a gente tem aqui no canal. Boa, boa. Deu, né? A galera tá aprendendo, devagarzinho, de vez em quando acerta, né? A galera vai pegando a mão. Então, acompanhando. Esse, acho que é legal isso. Esse, esse acompanhamento diário que a gente faz acaba, acaba trazendo um padrão do que acontece o tempo todo, né? Acaba trazendo meio que um padrão, assim. A gente vai vendo. Obviamente tem exceções. Mas nessa loucura de coisas muito novas, assim, normalmente tem um padrãozinho aí. E quando aconteceu, já era, né? Bom, vamos lá para a pauta do dia. Né? Vamos falar de países e reguladores. Vamos falar sobre Polygon, Mina. Não é japonês, mas é Mina. Também não é Mina em português. Algorand, Lightning. Vamos falar da Lightning. Vamos falar de Tezos. Vamos falar de Mike Tyson. E vamos falar de NFTs. Tá, Tezos e Mike Tyson. Uh, são relacionados porque ah, o que eu da até são influencers influenciando o valor da de uma criptomoeda ou de um NFT e Mike Tyson a mesma coisa e vamos ver o que acontecerá Mike Tyson vale a pena vocês ligarem os radares ligarem os radares e ver qual será o próximo movimento a gente vai ver o que está acontecendo tá então lembrem-se ó tá aqui embaixo embaixo aqui ó você tá vendo Estamos com 24 de 150. Assim que chegamos a 150, sai outro Atraso, tá? Não deixe de se inscrever, apoie o canal, fidelize, ajude a gente a criar mais conteúdo bacana e ainda concorra, concorra a prêmios aí, a sorteios bacanas aí para você, tá? Bom, então vamos lá, ó. Vamos começar aqui: países, reguladores e essa tralha que os caras adoram encher nosso saco, né? De vez em quando é de coisa é certo mas a maior parte das vezes é ruim. Então vamos lá, ó. O, o pessoal do Banco do México. tá Eu não sei se o Banco do México tem um governador ou tem um presidente. Eles colocaram que é um governador. Então né, o Banco do México parece que é um país próprio, ou um estado próprio. Né? Tem um governador lá e. Ele falou que talvez assim não acredita muito, né, na posição do Bitcoin como moeda de curso legal por causa da volatilidade e tal, mas reconhece que é uma é uma, é uma inovação, né? Então, ele até falar, né, embora você possa receber Bitcoin em troca, né, de um serviço ou de alguma coisa, a gente acredita que a transação ela é mais como uma troca mesmo, porque a pessoa está trocando alguma coisa por outra coisa, não é? exatamente dinheiro por a coisa, né? Pela mercadoria, pela coisa que ele está comprando. Então, eu acho que, ok, faz parte achar que o Bitcoin é uma coisa, né? Porque a gente sabe que o governo ele só encara como dinheiro mesmo se ele for uma moeda de curso legal, certo? Só vai encarar como dinheiro se for uma moeda de curso legal. Se não, ele vai encarar como coisa. Essa coisa Normalmente eles chamam de ativo. E aí vai, vai da, da, da forma como ele lida. No fim das contas, sendo coisa ou dinheiro, o Bitcoin é um negócio que a gente está usando para trocar por outras coisas. Né? Podem ser outras coisas digitais, podem ser outras coisas físicas. Mas bom, a gente vê que o mercado é, mexicano é um mercado extremamente regulado. Então não dá para esperar uma coisa muito distinta disso aqui não, ou achar que o México vai aceitar como legal tender tão cedo. Eu acho difícil, eu acho difícil, né? Mas é legal porque assim pelo menos é muito clara a regra no, na, no México. A regra lá é muito clara. Eles estão à frente do Brasil em matéria das regras. Bom ou ruim? Eu normalmente acho que regulação muito cedo é ruim né, precisa precisa amadurecer a ideia de regulação junto com o amadurecimento do mercado. Mas a regra lá é muito clara. Se você quer ter uma exchange, a regra é claríssima para você ter uma exchange. Se você quer fazer qualquer serviço, é claríssimo para você fazer qualquer serviço lá. Tá? Então é como a, a... Oh meu Deus, esqueci o nome da, da exchange que está entrando no Brasil agora, a Bitso, Bitso né? Acho que é a Bitso. O... Os caras estão entrando no Brasil e, e eles dizem que são a primeira exchange regulada do mundo. Por quê? Porque o México se moveu muito cedo. Né? O Luciano colocou ali no chat, ó. O México já deu sinal de que algumas negociações de cripto serão proibidas. Curso legal nem pensar por enquanto. Huobi entrando no Brasil, né? está tá com movimento aí para entrar no Brasil, sim. É. Grande. Né? Inclusive é, contratando é, influencers também, né assim como a Vitsu. Então, sim, concordo plenamente com o Luciano. Né? Já deu sinal. Negociação cripto serão proibidas lá. A gente já vem falando disso aqui, né? A gente já falou do México. Inclusive, o que eles já determinaram que é proibido e não vai acontecer. O Elber! Opa, que maravilha, meu amigo. Obrigado pelos 10 subs de presente aí. Ó, galera aí no canal, ó. Agradece, agradece o Elber. Tá, tamo junto, Elber. Valeu, cara. 10x combo. Chuva de presente aí. Tá, essa galera toda também vai poder se inscrever lá. Né? E o Elber, muito inteligente, gente, sabe que você ganha 10.500 bloquitos por cada sub. Por cada sub, né? Então, aí tá ricaço de bloquitos aí para poder participar do sorteio das promoções que a gente vai abrir logo mais quando abrir da, da Trezor. Olha lá, tamo em Hype Train, hein? Só progresso. Hein? Só progresso, tamo junto. Valeu, Angelec. Tamo junto. Quatro meses. Quatro meses. Caraca, tamo junto. Salve. Tamo de Hype Train, galera. Tamo de Hype Train. É a hora de mandar beat, de mandar gift, de mandar sub, para desbloquear os emotes aí do Hype Train. Temos mais três, quatro, quase quatro minutos de Hype Train. Então, é a hora. É o momento. É o momento. Tá? Vamos deixar, vamos, vamos ampliar esse hype train aí, manter ele ativo. Manda ver. Bom, e aí, né? Até mandei no É. Boa. <laughs> salve. Salve, olha lá Hype train ativo, olá. Obrigado, Fábio, mandou bem aí. Mandou. Ó, você tem tem tempo limitado aí para desbloquear os emotes aí do hype train, olha, Estamos em 4%. Estamos em 4%, galera. Olha só, muita gente, quem nunca ouviu falar de, ah, mas não dá nem para pagar um cafezinho com meu Bitcoin, com seu Bitcoin, né? Porque quem fala isso normalmente tá do outro lado, né? Tá lá é, dentro da, da religião de uma Bitcoin diversa, né? Porque a gente sabe que as coisas, a galera opera como time de futebol e religião. Ao invés de olhar para tecnologia desenvolvimento da tecnologia, não. O cara simplesmente veste a camisa e sai dando porrada em todo o restante. né Assim como eu cito aqui, nominalmente, vale sempre lembrar a galera que dá atual nano, que na época era High Blocks, né? Porque. Me perseguiram lá. Eu, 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 tive, eu ganhei uma carta aberta porque eu não te fiz nada demais. Eu encontrei uma potencial vulnerabilidade, uma fragilidade do sistema. Fui no GitHub, no. Olha só que absurdo. Fui no GitHub dos caras. E o meu erro foi reportar alguma coisa sem é, fazer anônimo, sem ser anônimo. Tá? Eu sempre faço anônimo. E aí, por causa do original, mãe? A gente pesou, falou: ah, "Não, beleza, vai. Mostra aí que se você ajuda em alguma coisa que você é, talvez entenda de alguma coisa." Aí fui lá usei meu GitHub principal do Osório JR e fui lá reportar no GitHub dos caras. E fiz e fiquei de boas. Ficaram, foi nada demais. Só fiz um report lá de uma, um, uma potencial falha é raríssima. Ela, cara, é muito rara a possibilidade de dessa falha ser executada. Mas existia. Existia, é fato. Existia. Né? Depois até fizeram provas de conceito demonstrando que talvez ela não fosse tão rara assim em, em, outro, em outros sistemas. Né? Mas é por causa de uma falha na, no algoritmo de criptografia. Não na nano em si, mas na escolha de algoritmo que foi utilizada lá e eu reportei na minha fiz o trabalho que eu sempre faço vi lá fui lá fiz reportei e tal beleza né aí porque eu reportei no site no, no GitHub eu não, não pagaram bounty não pagaram bounty né para que eu tinha que ter feito um reporte é, sigiloso do da questão lá né não pagaram bounty e depois de meses, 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 alguém viu lá, descobriu e soltaram num grupo que tinha um report meu, meu nome. Que besteira. Cara, a galera da Nano veio pra cima de mim a ponto. Aí aí foi, né? Nas redes sociais, como se eu tivesse destruído a nano, ou quisesse destruir a nano. Os caras vieram nas redes sociais, foi o um puta de um linchamento. Os caras me cercaram num evento que eu fui palestrar. Os caras me cercaram num evento que eu fui palestrar. Eu e a Miriam. É um monte de nanosos ao nosso redor, querendo explicações. Né, cara, eu tirei onda, lógico. Né? Super de boa, que nem eu sempre faço. Mas. Puta, cara! E aí. A fiz uma, cara, fiz uma vez. Foi meu único report de qualquer coisa que eu não tenha feito com uma conta não. Tomei, tomei, né? Depois não, não faço mais, não faço mais de forma alguma, nunca mais fiz e continuo não fazendo, né? Que é isso, cara? É brincadeira. Ganha carta aberta. Ganha carta aberta. Os caras nunca, e, e os caras que fizeram essas paradas ainda por cima, muitos deles nem estão nadando mais. Eita monte! Que maravilha, cara. Valeu pelo sub presente aí. Tamo junto, chegamos a 100% aí, ó. Mudamos nível. Caramba, subimos, foi cinco gifts aí, galera, agradece. Valeu, Monte, tamo junto. Mais chuva de presentes aí, ó. Completamos nível 4, cara. Completamos nível 4. Será que a gente chega a nível 5? Eu não sei se a gente chegou no nível 5 já alguma vez. Nunca chegou, né? Nunca chegamos a nível 5. Quem sabe hoje, né? Quem sabe hoje chegamos a nível 5 aí. Temos mais 4 minutos e 30 para chegar no, no quinto. Valeu, Monte. Então, eu lembro muito bem que o grande lance que os caras ainda falavam na época, né? Cara, faz tempo isso, tá? Faz uma pá de ano já. Os caras falam, você nunca vai pagar um cafezinho com seu Bitcoin. E não sei o quê. E ficavam lá, porque é nano, porque não tem taxa, porque é imediato, porque bababá, babá, né? E beleza. Nunca vai nunca, né? E aí, então, aqui, ó. Network fee. Zero, cara. Pagando um cafezinho, num Starbuckszinho lá em El Salvadorzinho, né? Tá pago. Que legal utilizando Lightning Network. Olha que maravilha. Por quê? Porque o país resolveu aceitar a criptomoeda como como uma moeda de curso legal. As empresas lá se adequaram rapidamente para ver que não é difícil se adequar e poder receber pagamento. E a galera tá pagando lá. E ele até posta. Ele fala assim: olha. Eu paguei zero. Se eu tivesse utilizado uma outra wallet para transferir, eu teria pago três centavos. Três fucking centavos. Tá? E o. E o Aaron Van Virden ele, ele escreve, acho que tem podcast, né? Ele. Cara, pagou zero. Zero. Network fee. Zé. Zero centavos zero de nada, de nada. Que interessante, né? Que interessante. E pagou só o cafezinho dele lá. Isso é simplesmente maravilhoso. Você poder ir no seu no McDonald's, pra quem come no McDonald's, e pegar um, um lanche, ir no Starbucks e comprar o seu café. Né? Ah, Fabião, valeu, valeu pelo 100 bits aí, tamo junto. Para desmistificar a lenda, né? O pessoal fala, ah, Bitcoin é lento, Bitcoin não faz, Bitcoin. Na... Cara, continua acontecendo. Continua acontecendo. A transformação ao, ao redor da rede do Bitcoin continua acontecendo. O Bitcoin continua se mantendo uma rede estável que faz o seu basicão lá e faz muito bem o seu basicão e as redes ao redor dele estão trazendo a escalabilidade, a redução de fees, a velocidade na transação praticamente instantânea, né? Com o próprio Bitcoin. E a galera ainda acha que não tem futuro isso. Isso é inacreditável, né? Como eu disse, Bitcoin não concorre com os outros e a inovação que está acontecendo, inclusive eu vou trazer hoje, a inovação em outras redes, elas são super bem-vindas, super bem-vindas. Lembrando que teremos mais inovação em relação à privacidade do Bitcoin em novembro, tá, a galera? Tá correndo aí implementando as wallets, implementando as tecnologias e a partir de novembro teremos Taproot sendo ativado efetivamente. Então, além de tudo, o fim na rede principal vai cair com a possibilidade de ter muito de ter transações assinadas por muitos outros players e a possibilidade de trazer o coin swap que a gente já mostrou como funciona aqui no Morning Crypto, para que você tenha mais privacidade em relação às suas transações também, né? Então, ó. É? Olha só que coisa. Aí, miojo. hoje, estamos junto também, cara. Valeu, valeu pelos 100 bits. Ó lá, estamos 17%, galera. Estamos 17%. Tá? Então, o, por causa desse tipo de coisa acontecendo aqui, a CNBC, que é uma das maiores redes de televisão dos Estados Unidos da América do Norte, publicou um artigo que tá deixando a galera maluca. É o Salvador? As novas wallets de Bitcoin de El Salvador podem custar a Western Union e empresas similares a casa de 400 milhões ao ano. Vejam, eita que ele está dropando uma porrada de, de emote aí para a galera. Nossa, tem um tem um ou oh, tem um, um Shadowy Super Cat aí, cara. Tô vendo, tem um Shadowy Super Cat. <laughs> Entre os emotes que ele tá pondo ali, ó. <laughs> que da hora. Que da hora. Valeu pelo hype train, galera. Valeu pelo hype train. Tamo junto. O oh, nível 4 é legal. A gente, a gente já vai chegar no nível 5. A gente vai chegar no 5. A gente vai chegar no 5, né? Então, olha só. A gente já tinha falado desse número aqui num, num, num post anterior, né? Por que vocês acham que os bancos estão fazendo tanta movimentação... Que é Fed, é FMI, e estão fazendo tanta movimentação aí, pra, falando que não é uma boa ideia, que o país está é, metendo os pés pelas mãos, que não sei o quê. Por quê, cara? Porque dinheiro, isso aqui é dinheiro pra caceta na mão desses caras, né? E que esse dinheiro que não é pago para essa empresa fica na mão da população, cara, para fazer a remessa deles lá na Buena. Olha só. Valeu, Nery. FM Nery, tamo junto. Valeu pelos quatro meses. Olha só, cara. É óbvio, é muito óbvio que esses caras vão ficar dando porrada no Bitcoin o tempo todo e vão continuar dando porrada, né? Ó, eu acabei de mandar o link aí no chat para vocês pra vocês terem uma ideia aí da, do conteúdo e até para entender melhor, né? Ou ter como argumento quando os caras falam, é, mas Bitcoin é ruim, cara, os bancos vão tentar queimar a imagem, é JP Morgan, é FMI, é Fed, é Western Union, né? E tem que perder mesmo, tem que ter concorrência, cara, tem que ter concorrência, né? Vamos, vamos, vamos continuar acompanhando, porque a gente sabe, quanto mais eles falam mal, provavelmente a gente está no caminho certo, né? A gente tá no caminho certo. Cotação de remessa no BB para tá o Brasil está em 4,70, enquanto tá 5,30. Cara, uma vez, até uma ideia aqui, ó. Eu fui receber. Ah, é, eu, na verdade, eu ainda tenho a receber. Eu tenho a receber um AdSense do Google já faz uns 5 anos. Já faz uns 5 anos. Né? o que acontece? eu tenho a, a, não, não é da original mai é da empresa anterior que eu fazia AdSense e tinha um portal de notícias voltado a terceira idade e cara, rodou muito AdSense lá rodou muito, era muito acessado ficou top 1 no Google durante uma porrada de tempo né até, até o Google vir mudar o algoritmo e a gente levou muito AdSense lá e aí a gente tem conta no Bradesco Pra fazer a transferência, eu acho que era acima de 100 dólares, alguma coisa assim, né? E aí eu entrei em contato com o Bradesco e falei, ô oh, Bradescão, tem uma graninha para receber lá do exterior, né? Que o, que o Google só ia pagar o AdSense na conta da empresa. Na conta é, do, do banco da empresa, não faria no meu nome, né? Foi no nome da empresa. Falei, ô oh, Bradesco, então, tenho uma grana para receber e tal, o que, que eu preciso? Eu tinha 100, 100. Na verdade, eu tinha 140 dólares para receber, eu acho, né? Ah, então, é só fazer o cadastro aqui, beleza, tá bom. Na hora que eu mandei o dinheiro, o Bradesco me cobrou 250 dólares de taxa. E aí eu virei para o Bradesco e falei, peraí, Bradesco. Isso significa que eu tinha 140 dólares para transferir. Você me cobrou 250 dólares. Significa que eu tô devendo para vocês dinheiro? Resposta: É. É isso mesmo. Cara, é um aquilo me deixou num estado de pá. Eu fiquei maluco. Eu fui para a tudo, não teve o que fazer, cara. Não teve o que fazer. Aquilo foi um assalto gigante, porque em nenhum momento eles falaram o preço da transferência, em nenhum momento ele estava claro quanto que eu ia, estava em né, todo momento estava claro quanto eu ia transferir, em nenhum momento foi passado o valor da transferência e eu achando que, ah beleza, vou perder 50, ah perco 50 dólares, beleza, já transfiro o primeiro ed, o primeiro edge e já já libero, cara e não, cara, eu fiquei Devendo para receber 140 dólares, eu paguei para o Bradesco 250 fucking dólares. Não tem mais É que se lascar? Tem mais é que se lascar, cara. Nunca mais. E pra. Sem brincadeira. Sem brincadeira. Eu tenho uma porrada de AdSense lá não, que o Google Deus. tá guardando pra mim não, e eu não, não trouxe. Não. não trouxe via banco, não. não sei como fazer, tá lá parado. Não. Uma vez por mês, uma vez, sei lá quanto tempo, o Google manda uma mensagem falando Ah, você tem, você tem um AdSense para receber, tu lembra? E tá lá parado. Tá lá parado, cara. E não não, não, não trouxe, né? Porque, nem tô no Brasil mais também, né? Já faz uma porrada de tempo. Mas, cara, nem eu fui atrás. Nem fui atrás. É bizarro. Eu não podia transferir pra minha conta. Não poderia traduzir para os, eh, mandar para os Estados Unidos. Não posso trazer para a Europa. Tem que levar para o Brasil. Porque a empresa tem o CNPJ no Brasil. Tem que ser feita uma transferência numa conta no banco em nome da empresa. E aí? Eu tenho conta no Bradesco só dessa empresa aí que eu faço consultoria. E é, é, hoje virou consultoria. Né? A empresa eu nem uso mais a empresa, tá? Era lá do, do e-commerce de terceira idade. A empresa não está ativa, a gente manteu o CNPJ só. Eu faço consultoria sobre ela, a gente transformou para serviço. E, cara. O que, que eu vou falar? que eu vou falar? Fiquei, ó, isso, isso isso é para deixar maluco, né? Então tem mais que se lascar mesmo. Tem mais é que, que perder essa, essa boeira, porque isso se chama roubo. Isso se chama roubo, né? Enquanto não tiver uma coisa justa, não, vai ficar lá. Vai ficar lá. Um dia eu vejo uma forma de. Ler, de... De sacar. Aquilo. Logo mais, né? Do jeito que tá indo o BR aí. Eu vou estar tá multimilionário, né? Quem sabe? Porque né, o dólar vai chegar a 340 mil reais né, até o fim do ano. Aí pronto, né? E beleza. É brincadeira, né? Esse não consegue, não consegue. Não consegue usar o Não consegue usar. Não consegue usar em lugar nenhum esse valor. Eu só consigo sacar o maldito fucking valor para conta da empresa. E eu só tenho conta num banco lá que eu não vou trazer, cara. Não vou trazer. Vai ficar continuar lá. Já está lá tanto tempo, né? Vai continuar lá. Até. Sei lá, né? Se o Google vai sumir com essa grana. Vai falar, ah, se nunca pegou, não vai ter mais. Né? Não sei. Mas vamos ver. Tá lá, tá lá. É um saco, né? Bom. E aí passando aqui para Europa, né? O regulador, tá? Meu Deus, é uma atrás da outra. Regulador europeu disse que a, né? É, criptomo... eles... o que aconteceu? Os caras é, publicaram um relatório que fala sobre tendências e riscos, tendências e riscos. Obviamente, eles citam criptoativos no relatório, né? E eles dizem que é riscos, né? Ele é muito volátil. Mas tem uma parte aqui que é genial. Eu, eu, eu trouxe o relatório aqui, né? Eu sempre busco não ler inteiro ainda. Não inteiro porque cara, são 110 páginas, né? Não, não inteiro. Mas aqui, né? Finanças sustentáveis, para mim é um dos principais pontos, aqui tá logo no início, né? Onde obviamente os caras voltam que é, os bondes verdes, né, bonds, continuam a dominar o ESG. ISG... Mercado... Que a inovação pode suportar a sustentabilidade... endereçar o ISD, Né... É, mas... O custo... Do meio ambiente... De uma inovação em particular... As criptomoedas... É crescente... Pô cara... Sério... Depois de tudo... Todos os relatórios, toda a informação disponível, que não é pouca, vocês ainda vêm bater que o, o problema é o custo ao meio ambiente das criptomoedas, que é crescente? Pô, cara, aí é desinformar demais, né? E é um relatório oficial dos caras. É inacreditável o trabalho que esses caras. Fazem, porque não tem pesquisa, não tem... É só, tipo, eu tenho uma informação e ela tá na minha mente e é ela que é a premissa que eu vou adotar e ponto final, cara. Não importa se ela tá errada. Eu vou só... Eu vou só continuar e, e, e utilizar, cara. Meio, me, criptomoedas, a preocupação principal, o maior risco é meio ambiente. Pô, vai se lascar, cara, não é possível que os caras continuam com essa narrativa furada, furada. Tô colocando o link do, do relatório no chat para vocês, quem quiser ver, tá? Mas basicamente, a parte mais séria, né, é isso, é dizendo que... Que, putz, cara, meio ambiente, criptomoeda, não combina e não sei o que lá, né... Uh, eles falam sobre as novas regulações de criptomoedas que estão lançando, as políticas de lavagem de dinheiro, né? Uh, os caras estão... Ah, tão... É, nesse relatório aqui, os caras também estão vilanizando né, as stablecoins. Uh, realmente nenhum mercado gosta de stablecoin, porque eles veem a stablecoin como um, um competidor, um concorrente direto da Moeda Fiat Local Enquanto não tem a CBDCs E vocês vão ver o inferno que eles vão transformar o mercado Para as empresas privadas Que emitem stablecoins Assim que as CBDCs é, Começarem a popularizar né? Usam a Tether como exemplo E a gente tem né, A nossa Elizabeth Warren Que é a presidente Do Banco Central Europeu A Christine Lagarde né, que, que as stablecoins fingem ser moedas, mas são ativos, né, são assets. E aí eles vêm aqui falando né, que é, desenvolvimento de mercado, stablecoins, só continua é, sob escrutínio aí dos reguladores globais, né, falando sobre o impacto da adoção massiva das stablecoins em sistemas financeiros. Que precisa de mais transparência, precisa de mais regulação, né? Quando eles falam que precisa de mais legals, é eles precisam de mais regulação. É, e isso foi diretamente relacionado à Tether, né? A maior stablecoin e que é, 49, principalmente pelo fato de 49% das reservas da Tether né? reveladas no reporte deles não é essa é, é, Tá sobre papéis comerciais. A gente já falou bastante disso aqui no Morning Crypto. Ok, são papéis comerciais, mas que raio de papel comercial é esse? Tem liquidez? Não tem liquidez? Se houver uma corrida aí por venda da Tether, que papel comercial é esse que vocês, né? Eles não, não deram disclosure, não falaram qual que é o papel comercial onde eles amparam 49% das reservas. Se for um papel que não tem liquidez nenhuma, como que você coloca isso no mercado, né? Então, não está claro. Essa falta de transparência da Tether ela é muito séria. E eu sempre vou bater na tecla aqui: a Tether sempre foi utilizada para pampar o valor do Bitcoin. E eu falo: não é coincidência. Emissão desenfreada de Tether e Bitcoin sendo pampado, tá? Isso acontece o tempo todo, né? Então. Vem para o um relatório seguidor do Elon Musk que se baseou no Twitter dele, é Takush. Tá é, pois é, <laughs> também acho. E aí eles voltam a falar dos custos do meio ambiente para as criptomoedas, né? Embora eles, eles saibam que tem inovação. Ah, tem inovação, mas tem um custo muito alto para o meio ambiente e isso continua drivando, continua direcionando os relatórios, os papers, as coisas que os caras vêm fazendo, para mim isso é um absurdo, está totalmente desatualizado. Quem controla a Tether? A empresa da Tether? somente só? So, tão somente eles, Haas. Ninguém mais. E o relatório que a gente viu deles de, de auditoria é a auditora dizendo, ok, uh, este, uh, nós apenas reconhecemos a afirmação feita pela Tether de que eles têm tal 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 e tal coisa e aí 49% são papéis comerciais que não são descritos quais são os papéis comerciais né então assim é uma auditoria que não é uma auditoria né eles só olharam o relatório da Tether o que a Tether mostrou os caras estão assinando isso é um absurdo sem tamanho é um absurdo sem tamanho que nem, continua sem ninguém saber o que, que a Tether tem para servir de lastro para as para as Tether que eles estão emitindo. E aí a gente vê, aí eu venho mostrando. É um bilhão, é três bilhões, e vai que vai. E os caras só imprimindo Tether. E cada vez que imprime um bilhão de Tether, não. Aí vem a, a resposta lá do CEO, do, do time deles. Não, é pra. é só para manter aqui. Não significa que a gente vai gastar. É só para manter pronto quando for usar. Na sequência é enviado para exchange e o Bitcoin é pampado. Cara, não tem é, é piada o que a Tether faz com o mercado. É piada, né? Então, mas é fazem porque podem fazer. Porque ninguém barra esses caras de fazerem isso. É aí que está o absurdo, né? Mas bom, olha que interessante. O pessoal fez uma, uma pesquisa nos Estados Unidos, e 27% votou a favor de transformar o Bitcoin em uma moeda de curso legal nos Estados Unidos. Interessante, né? Interessante. E aí o que interessante, republic... aí é partido, né? Republicanos deram menos suporte do que os democratas. E os baby boomers acham que é uma ideia zoada, né? Olá, lá. <laughs> Acho que é uma ideia terrível, terrível. 27% é muita gente hein, Elber. Também concordo, cara. Eu fiquei abismado, eu não imaginava. Eu não imaginava que a resposta a essa poll seria tão grande. Vamos lá, carrega pra nós. Aqui, ó. Cadê, cadê? Pera aí. Eles, jun eles juntaram, né? O que, que os caras fizeram aqui? Eles juntaram, né? É. Suporta fortemente. Com suporta de alguma maneira, apoia, né? Su suporta, apoia fortemente, apoia o mesmo. Cara, tem que ter. Não, cara, acho que sim, acho que beleza, né? De alguma maneira, se opõe e se opõe absolutamente. E não tem ideia. Se é bom ou é ruim, 34%. Assim, para mim é natural que a oposição, quem se oponha, seja maior, né? Que todos os adultos. Eles têm idade? Tem idade aqui, ó. Cadê, ó? ó? a galera aqui, ó, que se opôs mais fortemente acima dos 45 anos, ó. Mais de, 50, mais de 60%, mais sessenta né? Quase 70%. por cento. Então, aí vinte e mais quarenta quase 60% aí da população é acima dos 45 anos. E não é todo mundo que é acima dos 45 anos que entende de criptomoedas. A galera passa a ser conservadora, conservadoraça. Né? e a galera mais nova, ó muito contrário, né? Se você vê se opõe absolutamente aqui, né? Se opõe absolutamente a galera mais nova ou apoia? E Apoia de alguma maneira, de alguma maneira apoia, né? E a galera mais velha, é não, né? Então aqui você vê essa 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 inversão aqui acontecendo. E para mim é natural. É natural. Aí um dia essa galera até os 44, 35, que apoia bastante, eles vão se tornar os velhos e aí vai estar tá todo mundo apoiando, certo? Né? Então a gente tá falando aqui de uma de um flip na idade, de qual a janela que a gente tem aqui, galera? A gente tá falando de uma janela de 10 anos. O que, que é uma jornada de 10 anos para a história da humanidade? É nada. É amanhã. 10 anos acontece assim. né? De uma hora para outra. Então, cara, de 10 a 15 anos. Podemos. O que, que é isso, cara? A gente está falando aí de dois, presi... dois, três presidentes no país. Dois, três presidentes passando. Olha só. Dois, porque, né? Vamos falar aqui. Se for Brasil. A gente tem os oito anos, né? Tem reeleição. Ah, lá também tem, né? Se a gente olhar por sexo, vamos ver. Muito provavelmente é massivamente o público masculino. Tô chutando. Tô chutando. Hum... Engraçado, ó. Ficou próximo aqui, ó masculino e feminino o público feminino apoia menos fortemente né é o público feminino apoia menos de alguma maneira e também se opõe menos né por quê porque a maioria do público feminino não sabe não sabe ó isso é uma coisa que a gente a gente pode mudar né a gente tem uma entrada hoje de mulheres no mercado de cripto muito maior do que há uns anos atrás isso é extremamente positivo é extremamente positivo. né? O, os produtos feitos para criptomoedas ele está começando a sair do mundo nerd, que é uma coisa extremamente concentrada do público masculino, né? E passando aí para o mainstream. E vocês vão ver a hora que essa mulherada começar a adotar o Bitcoin massivamente, cara. Entender que está no dia a dia dela. Você vai ver o que vai acontecer. Em matéria de principalmente quando o, o Bitcoin começar a ter mais uso no mercado, a gente vê lá a adoção utilizando Lightning Network, porque, ó, McDonald's não implementou Lightning Network lá, Starbucks não implementou. Pega essa tranqueira como exemplo e espalha para o resto do mundo, cara. Espalha para o resto do mundo, né? E a hora que a Renner começar a aceitar Bitcoin... Imagina, cara... Uma Renner, nômade... Ele, ótimo... Aceitando Bitcoin lá numa Lightning Network... Populariza imediatamente... Né? Tamo junto, Gabriela... Tamo junto, Ana... A Ana Picasso também tá com esse, tá, também faz um trabalho aí... Né? De divulgação... Tem podcast também... Cara... Ó o nômade lá... Se vai meu rol <laughs> Meu <hold. risos> É, então... Começar a usar, cara. A gente vai, vai ter meios de começar a usar o Bitcoin efetivamente. E é quando a gente vai chegar à adoção. Né? A adoção. Olha só, olha como tá perto. Olha como tá perto, cara. A gente vê lá McDonald's e Starbucks implementando Lightning Network. Isso aí para se expandir para a rede global dos caras. É assim, ó. É um estalo. Então se preparem aí até o final desse ano, até o início do ano que vem, não tem porquê, não tem porquê esses caras não passarem a aceitar pagamentos globalmente do software deles através da Lightning Network. Não tem porquê. Uma vez implementado, isso aí é muito simples dos caras espalharem. Né? Tô preocupado com Lightning No sequestro relâmpago É o mesmo É o mesmo problema Com o Pix, né, River City É o mesmo problema Com o Pix, cara O Pix aí o Brasil teve que fazer Na verdade, é que o Brasil foi, foi mão, mão pesada, né Restringiu aí o horário Mas, cara Isso aí é senha É não utilizar o dispositivo e né, é, cara, não tem muito o que fazer, cara é sem a área segura e não tem colocar suas criptomoedas em em de segura dentro do celular, não deixar o aplicativo aberto, é esconder a história de segura, tem meios de fazer, você não precisa é, a pessoa pode pegar o seu celular e não tem meios de você de nem saber que você lida com criptomoedas ah deixa põe o dedo aqui abre aqui dá seu dá sua cara aqui desbloqueia o FaceTime né não é isso que vai impedir a, a, a inovação não a política contra o crime ela tem que vir a gente já está pagando imposto a política do, contra o crime deveria vir do governo né não proibir a população de utilizar o negócio porque o crime existe e eles não conseguem controlar isso está muito errado é muita inversão de valores a gente a gente precisa que os governos tomem vergonha na cara mas aí do nosso lado se a gente sabe que existe a gente também não vai dar não vai dar, dar de mão beijada pros caras né então se você tem um Android e tal história de segura grava coloca os seus aplicativos de criptomoedas dentro da sua história de segura oculta a história de segura né você ela não é, tem meios dela não aparecer oculta a história de segura e. Ah, o Nomad, né? É, é, é difícil. É difícil, né? Não tem como. É de, e não é pra ser, né? Então, outra, né? É. Por que, que as pessoas sai falando quanto tem na conta no banco? Ninguém sai falando quanto tem na conta no banco. E é engraçado que grande parte sai falando por aí o quanto tem de Bitcoin. O quanto comprou de Bitcoin. O quanto comprou em outras criptomoedas? A galera que gosta de publicar essas coisas em redes sociais, né? Em redes sociais. E aí não é só o ladrão de rua que vai pegar esse cara. Tem uma galera mais alta, assim, que controla nosso dinheiro, que vai olhar e falar: ah, então você tem tudo isso em criptomoedas, você está realizando lucro, você está comprando na baixa, vendendo na alta aqui, tirou tanto por cento de porcentagem porque você está falando isso na live. Hum, legal, hein? Paga aqui o imposto, né? Cara, você. Você não fala, cara. Você não, é. Você fala quanto você tem em barra de ouro? Não fala, Você tem. Ah, eu tenho, tenho, tenho 50 quilos de barras de ouro guardadas em casa no meu cofre. Cara, os caras vão dar um jeito de levantar sua casa e levar a casa inteira embora. Pode ter certo com você dentro. Ainda por cima, né? Você vai acordar, tua casa vai estar em outro lugar, com os caras sentados em volta do seu cofre. E, e, e ainda vão, vão roubar teu rim e vão vender o rim pra fazer dinheiro junto, mais dinheiro ainda, tá? você não acordar na, na. É, você tem 50 barras de ouro e mais justo tem uma banheira. Vai acordar lá na banheira cheia de gelo, lá sem o rim, ainda por cima. Que os caras já vão fazer o kit completo. Falar, vamos levar a casa. Vamos roubar o rim também né boa cara, então assim é meio de pagamento, cara vai põe numa área segura do celular, deixa quieto lá e não precisa sair mostrando, não precisa saber não usa. Ah, você tem Bitcoin o que é bitcoin cara não precisa não precisa é, se expor dessa maneira, né? não precisa se expor dessa maneira bom, vamos continuar então a gente viu aqui cara ó. Isso aqui, isso aqui que eu mostrei é um panorama do mercado hoje. Tá? 41%, né, ou, na verdade aqui, né, de pontos percentuais né, entre mulheres e homens do grupo que não sabe é, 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 o público é feminino. Mas está mudando. Já foi maior esse número. Tá? Mais mulheres no mercado, público feminino é monstruoso, é gigante e necessário, é necessário que todas as pessoas que a gente tenha comunidades, como a, a, o próprio bloco que a gente está construindo, que sejam inclusivas porque a gente sabe, olha, aqui é, uma, aqui é uma questão, aqui é denúncia denúncia no Morning Crypto, denúncia no Morning Crypto, a gente sabe e é fato, e ninguém esconde que Grupos redes sociais de criptomoedas são um ambiente absolutamente a maioria deles são ambientes hostis para o público feminino e quando o público feminino resolve se juntar e criar um grupo para si só onde elas se sintam confortáveis em trocar informações do público feminino e das criptomoedas falando num ambiente que elas consideram seguro para elas os caras invadem e destroem também, né? Isso quando não acusam elas fora, porque, é, vocês estão se juntando, porque... Cara, porque é inacreditável, é inacreditável. Uma vez eu tentei trazer para um grupo uma matemática fantástica, uma das maiores gênias que a gente tem no BR, professora da Universidade de Santa Catarina, doutora, manja, horrores, e criptografia é matemática pura, vamos lá. Né? Super nerd, amigaça minha. Fui levar para um desses grupos de Facebook de Bitcoin. Cara, no primeiro post dela, a galera detonou de uma maneira que ela simplesmente falou. É, ela chama de Angel, né? É, Angel, não vai rolar, cara. Não vai rolar. Olha só a imbecilidade desse povo. Desculpa, tenho mais o que fazer na minha vida. Né? Então, tentei trazer uma, uma, um ser pensante Fantástico que eu adoro de paixão. E ela simplesmente saiu porque o grupo a expulsou. Isso acontece constantemente. E aí, quando a mulher a mulherada anuncia: ah, vamos criar um grupo pra gente lá no Telegram? Vamos criar um grupo no WhatsApp lá pra gente? Os caras ficam malucos e começam a detonar ah, porque é segregação. Porque vocês querem inclusão, é segregação. Isso é impossível. E aí, isso, isso é real. Isso é real. Então, uma coisa que eu deixo claro aqui: o Morning Crypto, o bloco, a partir do momento que ele começar a se tornar um ambiente tóxico para quaisquer que sejam os grupos femininos, masculinos, pessoas com é, portadoras de necessidades especiais, seja lá o que for, será banido imediatamente para manter a sanidade e qualidade da convivência dentro desse ambiente. Aqui é um ambiente para todos. tá? E eu fico super feliz, super satisfeito da forma como o bloco se comporta, onde as mulheres podem participar, os homens podem participar, as pessoas que têm pouco conhecimento em criptomoedas podem participar e expor as suas ideias, suas visões dentro do canal, dentro do chat, conversar no Discord e não ter ninguém enchendo o saco. Cara, para mim isso é um ganho porque todos, a maior, não todas, mas grande parte das outras redes tem seríssimos problemas de discriminação. Ou porque a pessoa é muito nova, ou porque a pessoa curte uma shitcoin, uma altcoin, zero problema. Ou porque é homem ou mulher, ou porque tem ideias divergentes, ou vai pior ainda politizam o uso da criptomoeda entre direita e esquerda aí eu quero que vá se lascar pra valer aí vai se lascar para valer porque aí ferrou aí o cara essas pessoas precisam de outro tipo de auxílio profissional para se resolver né? em outra, outra esfera Mas eu estou feliz para caramba porque o ecossistema que a gente está construindo aqui com o bloco ele está super saudável tá super saudável a galera tem se sentido bem confortável com, com a gente aqui. E, cara, e é pra continuar, vamos crescer dessa maneira, né? Todos. Todos. É um ambiente extremamente inclusivo, é espaço para todo mundo, não importa os gostos, a ideologia. É, não importa, não importa, não faz diferença pra gente, né? E a partir do momento que começar a importar, vai ser banido. <laughs> Tem conversa. Aqui é. É assim, é assim. Mas tá super saudável, tá super saudável. Super saudável, tá? Então, foi um foi, foi momento denúncia. De Mas já já voltamos à programação normal. Já voltamos à programação normal. Olha só. Voltamos à programação normal, né? Falando, falando aqui de SEC, né? De novo. A SEC, novamente, novamente, posterga né? o ETF do VanX. Posterga. O ETF do Van X. Cara, já tá há uma porrada de tempo para esse ETF ser aprovado. A gente conseguiu que El Salvador aprovasse o Bitcoin como moeda de curso legal. A gente conseguiu que a Ucrânia passasse uma legislação extremamente favorável ao, a, ao mercado de criptomoedas, né? as exchanges e tudo. E a gente... A SEC não consegue... O Brasil tem ETF. O Brasil tem ETF. E a gente não consegue... Em hipótese alguma... Que a SEC aprove... Um ETF lá. A decisão vai ser feita em novembro. Né? Ah, cara... E é inacreditável. Sabe o que vai acontecer em novembro? Em novembro, depois que entrar o Taproot... Os caras vão usar de desculpa que o Bitcoin tem uma camada de privacidade muito grande e eles não conseguem fazer o KYC adequado e o AML das transações de, de Bitcoin. E aí não vão aprovar porque o Bitcoin é privado demais. Aguarde. Aguarde que eu estou só, só antecipando a narrativa dos caras para postergar novamente. Né, cara, é bizarro, é bizarro, mas é SC, é, é né? É SC, a gente viu ontem aqui os caras falando que, cara, eles terão controle sobre todas as transações e criptomoedas se que acontecerem, querem tudo, controle absoluto. Assim, é, eu continuo, tenho opinião. O ETF não é. A melhor maneira, porque você não tem uma exposição direta à cripto, e o ideal é que as pessoas pudessem se expor à criptomoeda diretamente, sem precisar de um intermediário. O ETF traz esse intermediário. Porém, contudo, todavia, esse intermediário possibilita o acesso ao Bitcoin de empresas, instituições e pessoas que não teriam acesso pelo caminho regular que é entra no MaxTin de fazer que eu ic comprar a criptomoeda, né? Então, assim, tem um lado é ruim. É ruim. Mas poderia ser pior? Poderia, poderia não ter o ETF, né? Poderia não ter a possibilidade de ter um ETF. Então, vamos ver qual é que é e aguardar de novo, né? Mais uma mais uma vez que o CTF é postergado, aí vê o que vai sair disso aí. E aí a gente chega na Coreia do Norte. Um, um americano canadense foi preso, né? 11 anos de prisão porque ele teria auxiliado hackers norte-coreanos a promoverem ataques e a lavarem o dinheiro em criptomoedas e o cara não é que o cara vai não o cara disse não eu sou culpado eu sou culpado E não só não eram só norte coreanos mas membros da inteligência militar norte coreana da agência de inteligência militar norte coreana né e os caras fizeram diversos cyber ataques inclusive inclusive a Sony quando ela fez o filme, o, a entrevista, The, The Interview. Não sei nem se é esse o nome do filme que entrou em português. Entrou? Não sei qual que é o nome desse filme em português. Só vi como The Interview, né? E aí, esse cara ajudou a galera do, da agência militar norte-coreana, tanto em relação aos ataques, como em relação à lavagem de dinheiro. E o cara se... É, ele, ele, ele disse que é culpado, né? E foi sentenciado lá. Aqui eles pegam, né? Os norte-coreanos não vão pegar. Mas olha só em que nível chegamos, galera! Olha só em que nível chegamos. Mas sim, sim. Que, que loucura, né? Que loucura. É a entrevista mesmo? Ficou em português? É. Eu vi cenas. Eu não assisti o filme. Eu não assisti o filme, mas disseram que foi. foi... Foi da hora o filme, assim, foi, né? pegaram, pegaram, deram pancada no, no tiozão lá. E... É, é esse o filme que eles explodem o um helicóptero? Com... Um... O presidente eterno lá da Coreia do Norte? É esse filme? Eu não lembro. Atiram com tanque. Atiram com um tanque, tá? É, que nem ele fez com o... O cara da família, o tio, né? Atirou com o tanque o presidente, é. <laughs> Igual ele fez com o tio dele, né? Dizem, não sei se é verdade, mas é o que rola aí nos bastidores, né? O cara, cara teria dormido numa. Não sei se. É, cara, realmente não lembro exatamente, mas teria dormido numa cerimônia, alguma coisa assim, e pela falta de respeito ele foi condenado à morte, alguma coisa assim. E aí a coisa foi meio bizarra assim é tenso né, tenso, tenso e desnecessário. Mas leis dos caras, cultura dos caras, quem sou eu né? Culturas diferentes, metodologias diferentes para lidar com as suas situações, principalmente dentro do âmbito militar, né? Militar aqui no Brasil a gente vê que é pego com traficando cocaína. Uh, levando, né, traficando com o cano dentro do, de, de avião oficial do governo, e beleza. Aqui nada acontece. Lá os caras são um pouquinho mais rígidos. Um pouquinho mais rígidos. lança míssil, lança míssil. Não foi tanque, foi lança míssil. Então são um pouco, um pouco mais rígidos, né? que são as leis do cara, né? Não durma numa cerimônia oficial quando o presidente estiver falando. Se for esse o caso. Bom, e aí a gente já começa a falar, então, de mercado. De mercado, né? Vamos falar aqui sobre... Tem Mastercard, tem Polygon, tem Mina, Algorand e Lightning. Né? Não vou entrar nos detalhes extremamente técnicos de algumas coisas. Vai ter algumas coisas mais técnicas, mas não vai ser uma coisa tão de técnica, não. Né? É, eu falo, é, é, se for... ah, beleza, lançar isso, né? Se fosse tanque. Né? Bom, a Mastercard adquiriu uma empresa. De rastreamento de criptomoedas, a Cypher Trace. Então, isso mostra que potencialmente a Mastercard vai começar a oferecer serviços em cripto muito em breve. É um sinal, a lá, PayPal. PayPal está se movimentando, né? Talvez a Mastercard venha com alguma novidade aí muito em breve. Se eles adquiriram a empresa significa que alguma coisa em cripto eles querem acompanhar, né? Mas eles falam que à medida que os ativos digitais, incluindo criptomoedas e tokens não fungíveis, se tornam mais interligados com as atividades diárias, seja a forma como as pessoas pagam e são pagas e até como elas investem, a confiança e a segurança serão capacitadores essenciais para garantir a adoção em escala. Então, assim, realmente, para mim está muito claro, que está muito próximo aí. Da Mastercard também apresentar um produto em criptomoedas. Ô Vitor Siqueira, tamo junto, cara, salvo. Tá? Então, próximo. Então, olha só: teremos PayPal. PayPal já está começando a prototipar, já está começando o piloto em UK. Mastercard adquirindo empresa de criptomoedas. É, desculpa, empresa que faz é, segurança. Segurança é aquela coisa que a Chain Analysis faz, de. Verificar, score. Ver se o fundo, a origem do fundo, se não é proveniente aí de é, financiamento de terrorismo, lavagem de dinheiro, essas coisas, né? O link, deixa eu só tirar o, o tracker aqui. Tá? Tá aí, ó. Texto da Lorena, texto da Lorena, a alma aí do chat, né? Texto da Lorena, a alma aí do chat. Na No criptofácio nela né? sempre sempre escreve muito bem aí sobre conteúdos bacanas, né assim como Luciano Rocha também que está no chat aí tá já já interagiu hoje, tá ativo aí a gente viu viu o Luciano por aí hoje, já né é outra Lorena, não Lorena Amaro, não é a Lorena, não é a nossa Lorena do bloco, a minha falou que acha que é outra. Lorena Almada? É outra Lorena? Não é a mesma? Ô, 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 Lorena, se tiver aí, dá um alô. É você ou não é você? A Lorena é Almada, não é Amaro. É outro, então esquece. Mas a Lorena escreveu um texto muito bom também, tá? E essa Lorena também é muito boa. Deixa eu fazer coisa Se não for a nossa Lorena, a Lorena Amaro que escreve. Cara, esse criptofácil tá um saco. Tá um saco. Lorena é só uma e Luciano é só um. Beleza. Então toda vez que tiver Lorena Amaro é da nossa Lorena. Toda vez que tiver Luciano é o nosso Luciano. Acabou. Não vou, não vou ficar, não vou. Né? É muito. Com que pode? Com que pode? Duas Lorena? Eu sou. Eu... Foi a primeira Lorena que eu conheci na vida e tem duas? Vocês estão de brincadeira, Criptofácil Vocês estão de... É a mesma pessoa. É pseudônimo. Não é possível. Então a partir deste momento, tá? Lorena é uma. Luciano é um. Ponto final, tá? <laughs> que isso? Você caiu de novo. Foi com o Luciano outro dia e agora com a Lorena. Tá? Mas tá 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 decidido. Duas, duas Lorenas. Não, não basta ter duas Lorenas no mundo. Basta temos duas Lorenas que escrevem sobre criptomoedas. Ah, Lorena Almada tá na Live Coins Tá, beleza Então se for Live Coins é Lorena Almada Se for Cripto Fácil é Lorena Amaro Não importa, vai ser a mesma Daqui pra diante é uma só Tá eu Vou mandar uma mensagem pra ela Inclusive falar Adorei o, o texto que você escreveu no Cripto Fácil, Lorena eu Vou mandar no Twitter pra ela Tá E aí É isso Tá feito Tá feito Tá e também queria trazer, ó, Ana Paula Picasso, que tá aí no chat, tava até agora em pouco. Tava até agora em pouco aí no chat, não sei se tá ainda, né, ela trouxe ela fez um tweet que eu acho super relevante a gente comentar sobre ele aqui, que ela escutou o podcast, né, do assunto do, do, da Renata Lopretti, falando sobre as pessoas que são invisíveis no Brasil por não terem uma identidade digital, né, em 2021 são 3 milhões de pessoas sem certidão de nascimento, tá? Ana Paula Picasso é uma só, tá? É a nossa Ana Paula também, tá? Daí a Ana Paula além de ter ter um podcast também, né, é super profissional, mora na Suécia, faz PIAR, trabalha com cripto, escreve super bem, a gente já trabalhou junto, tá? Então, assim, é, adoro, adoro o trabalho da Ana. Eu super recomendo, tá? Se você precisa. Se você é uma empresa de tecnologia de cripto e quiser piar internacional Europa, com, chama a Ana, tá? Bate um papo com ela que ela vai poder te ajudar. tá? Além de tudo, ela tá super envolvida com os grandes eventos que acontecem lá na Suécia, de criptomoedas e blockchain. Ela conhece todo mundo, tem um baita de um relacionamento. Recomendo. Bate um papo com ela aí que vai dar bom, tá? A hora que você precisar de alguma coisa na Europa. Então, por que, que eu trouxe esse tweet dela aqui? Né? Porque eu venho particularmente falando há muitos anos sobre como deveria ser o processo de identidade digital no Brasil, como, como isso deveria acontecer no Brasil, né? Porque o pessoal fala, os cartórios, eles estão é, muito focados em, ah, é só fazer o registro da certidão de nascimento. Porque, cara, é um saco quando a criança nasce, você tem que pegar um documento emitido pelo, pelo hospital. Aí você tem que ir até um cartório, quando o cartório estiver aberto, para converter esse documento em certidão de nascimento, tá? Foi um passo muito grande, uma evolução muito grande. O fato, deixa eu compartilhar, vou colocar no chat aqui, inclusive, peraí, o link do, pod, do, do podcast, tá? Tá aqui, ó. Tá indo pro chat para vocês, tá? E também tá indo o link do tweet da Ana, para quem quiser entrar em contato com a Ana aí, caso precise. Então, o que que acontece? Você pega o documento, vai no cartório quando o cartório estiver aberto para converter esse documento em certidão de nascimento. Beleza. É um grande passo isso ter sido agora ser fornecido gratuitamente para a população. Importantíssimo. Não tenho que discutir. Agora vamos lá. Por que raios? Por que raios? O hospital não pode emitir em conjunto com o cartório, de maneira automatizada, essa certidão de nascimento, já com um ID reconhecido pelo governo para a pessoa ter identidade. Por quê? O hospital não é o melhor certificador de que a criança nasceu daquela mãe naquele dia e naquele horário. Vamos falar em certi Vamos falar em processo. Vamos falar em processo, né? O cartório é o melhor certificador. Por que o Desculpa. O hospital. O hospital é o melhor certificador. A criança acabou de nascer. Tá dentro do hospital. Tá dentro do hospital. Sabe de qual é a mãe? Por que, Raios? O hospital não poderia registrar em uma mídia compartilhada. Aí eu vou entrar com blockchain, né? imediatamente o sistema fazer a verificação né do hospital se ele pode tal com registro de quem foi que lançou tudo direitinho né esse registro imediatamente ser vinculado a uma identidade digital que possa ser emitido para a criança ela pá ah, mas a criança não sabe operar a identidade digital porque ela não sabe nem abrir o olho Ok, meu amigo, você não precisa que a criança manipule essa identidade digital, mas que o registro, assim como a criança não manipula o papel da certidão de nascimento. Mas por que não emitir isso vinculado a registro com cartório e governo de maneira imediata de forma que essa criança tenha uma identidade no país? Depois essa identidade ela pode progredir, ela não precisa ficar estanque. Não é porque está em blockchain que está estanque. Você pode emitir essa identidade e os outros atributos da criança serem colocados. Mas, Tuco, já não seria um. O Tuco perguntou, aí quem não nasceu no hospital? Tudo bem, cara, você segue o, o, você segue o fluxo normal da criança que não nasceu no hospital. Né? Olha lá, e se. E se o pai não tiver presente, a mãe tem que esperar 14 dias para registrar? A, a questão é, você, as exceções você trata como exceção, né? Alguém vai dar o suporte ao nascimento? Ah, tudo bem, mas não teve suporte ao nascimento, beleza? Você entra numa, num outro fluxo, mas num fluxo de exceções. A questão toda. É que muitas vezes, na, maior, na maioria massiva das vezes, não acontece o registro porque ele é simplesmente burocrático. Burocrático. A criança que não nasce em hospital, provavelmente não vai ser levado ao cartório para fazer o o registro dela no cartório também posteriormente, né? Então, mas essas a gente trata como exceção, não como regra geral. Vamos pegar a regra geral. Automatizar esse processo e modernizar esse processo para tornar ele mais eficiente. E aí você não serão 3 milhões, mas talvez não serão também 1 milhão. Vamos reduzir esse número, né? o oh, Takushi, coloca o NFT da criança no blockchain. Cara, é quase isso, Takushi. É quase isso. Sabe por quê? Porque a identidade digital, a, a, a nossa identidade, nós. Nossa identidade. Não vamos falar em digital, em papel, nada. Nossa identidade. Quem você é como pessoa? MTaco 84. Você, como pessoa, você é um conjunto de atributos. Você é um conjunto de atributos. Dentre os atributos que compõem você, tem a data que você nasceu, quem são seus pais, a região onde você nasceu, a cor dos seus olhos. A sua altura hoje, o seu peso, o banco que você tem conta, a empresa que você trabalha, o carro que você tem, a casa que você mora, os filmes que você assiste, os podcasts que você escuta, as músicas, as bandas que você prefere, tudo isso são atributos da sua identidade. Eu não estou falando em identidade digital, eu não estou falando em identidade de papel. O seu número de registro no governo é um atributo na sua identidade. Concorda? Esse atributo deveria ser único, não é? Né? Porque a sua identidade, ela é superior àquele número que o governo te fornece em algum momento, seja o RG que você pode ter um RG em cada estado, ou o CPF Espera-se que o CPF seja único, mas que a maior parte das validações do CPF é só se o, se, se o número é válido. Não se o CPF está vinculado àquela pessoa e se a pessoa permitiu o uso do CPF para abrir uma conta no banco. Não, ele pede um número, ele só coloca o um número. Ah, esse número bateu? Bateu. Bateu com o nome? Quando pesquisa no banco de dados do governo, bateu conta aberta. Vou pegar empréstimo. Passa o CPF. Empréstimo dado. Né? Não tem você assinando o seu CPF falando. Eu, Takush, autorizo o uso deste CPF que é meu, que me pertence, que foi colocado como aí sim um atributo, um NFT na minha identidade. Quando eu falar em digital, esse sou o dono deste número. Permito a vinculação deste número, a abertura de conta ou aquisição deste empréstimo. Percebe a diferença? Tá? Essa, essa que é a diferença. E aí, quando a criança nasce, esse registro da identidade digital, ele já poderia acontecer. Pelo melhor... Certificador do nascimento. Eu estou falando de certificador do nascimento. Cara, pode ser parto em casa, não tem problema. Pelo quem que quem quem consegue, quem é a pessoa mais habilitada a fazer a garantir que aquela criança nasceu daquela mãe é a pessoa que fez o parto ali. Ela pode ter essa habilitação e ela registrar Nessa mídia comum, uma mídia com um sistema baseado em blockchain integrado ao governo, dizendo eu, Fulano de Tal, fiz o parto, acompanhei, fiz o parto ou acompanhei o nascimento desta criança, porque é uma pessoa habilitada. E essa habilitação, cara, ela foi validada por alguém, ela tem essa habilitação que a permite escrever nessa rede. Sabe? E aí é como se... Aí vamos trazer para o nosso mundo de blockchain agora. É como se essa pessoa tivesse a autorização para emitir um NFT do nascimento dessa criança. E aí a gente já fala em colocar em NFT da criança no blockchain. Tá? E aí a gente começa a trazer isso para blockchain. E esse é, é verificável, é uma informação publicamente verificável. Tá? De que há um novo ser humaninho cair rodando, né? Né? logo mais já está de bicicleta, logo mais já está de motoca ou de carro. E fazendo as coisas que tem que fazer aí, recebendo outros atributos a partir da sua idade, a partir das, das coisas que ele é como na sua identidade, né? na sua identidade. Então, o conceito de identidade ele tem que ser revisto. E não tem nenhum movimento para revisar esse movimento. É, a, a forma como a identidade das pessoas é colocada. Quer ver um exemplo? Vou, vou outro exemplo aqui. Você tem uma empresa, você tem um CNPJ, certo? Você não precisa tirar uma identidade. Você não precisa tirar um, um e-CNPJ, Todo mundo que tem C CNPJ precisa ter um e-CNPJ. Isso é fato no Brasil, né? Cara, a empresa que você tem deveria ser um atributo na sua identidade como pessoa. O problema é que o brasileiro não tem nem acesso à identidade digital, mas das empresas é obrigatório. E aí a empresa passa a ter uma identidade que não faz o um mínimo sentido, porque quem que é dono da empresa é a pessoa física, cara. Eu sou eu sou dono, eu sou sócio do Original Mai. A Original Mai é um atributo. Na minha identidade e aí quando eu vou acessar um site do governo para fazer um registro ou para meter uma nota fiscal, eu não deveria ter que comprar do governo não é nem do governo de uma empresa licenciada pelo governo de um cartelzinho que os caras formaram lá uma panelinha uma identidade digital eu deveria utilizar a minha identidade digital onde a empresa da qual eu sou sócio e tenho poderes para assinar em nome da empresa. Eu simplesmente acesso o um sistema. Ver que a empresa é um atributo na minha identidade e que eu tenho um outro atributo que são poderes para assinar em nome da empresa, para emitir uma nota fiscal, para fazer... mandar um, alguma coisa para a Receita Federal, mandar relatório, contabilidade, essas coisas. Né? Então, a, a, a forma como a identidade digital é tratada, ela é muito errada no Brasil. Ela é muito errada. E até agora não começou nenhum movimento sério para revisão disso. Por quê? Como a Ana colocou muito bem ali no chat, é a síndrome do balcão. Essa burocracia sem fim que fica jogando né, o cara de um guichê para o outro e fazendo dinheiro em cima da ineficiência. Ineficiência. As discussões sobre... Fun... Cara, eu vou continuar falando de fundão eleitoral até não é possível. Olha o quanto de dinheiro que a gente desperdiça dando para partido político fazer propaganda para ficar enganando e mentindo para a população, prometendo um monte de coisa que ele pode prometer à vontade, que isso não, não impacta se o cara vai ser preso ou não por prometer e não cumprir. Porque honra o que, que é honra de político? O que, que é honra para o político? O político está se lixando para honra. Hoje ele fala uma coisa, amanhã ele desfala, baseado no apoio e na, no acordo que ele fez com o opositor dele, né? A gente vê, a gente está vendo isso acontecer, né? A gente viu isso acontecer no Brasil ontem, né? O vampirão lá, o né? Vampiro precisa ser convidado. Vampirão foi convidado, meu amigo. Vampirão foi lá e, e pinotizou todo mundo e resolveu a parada. Que é assim que é feito, cara, né? Então, esse mundaréu de dinheiro que o Brasil tem, não é falta de dinheiro. O Brasil tem esse dinheiro. A galera paga rios de impostos. Rios de impostos. O governo tem esse dinheiro. Ao invés do fucking governo usar esse dinheiro pra ficar deixando a galera fazer publicidade, propaganda. Não, cara. Teria que ter um início. E no Brasil, o início não acontece. O início da discussão não chega. E aí, quando você vai a identidade digital feita pelo governo, o que, que é? Os caras digitalizando sua carteira de identidade. E pondo dentro de um aplicativo. Não é isso. Não é isso. A sua habilitação deveria ser um atributo na sua identidade. Um atributo que tem data de expiração. E esse atributo é colocado na sua identidade por quem? Pelo Detran. Então quando olhar, como frauda? Não frauda, cara. Não frauda. É só um. Isso foi o Detran que emitiu. Se não foi o Detran que emitiu, não foi emitido. É fraudado. É igual o, o a galera falando, Eu tirei print screen desse NFT aqui, esse NFT agora é meu, vale milhões. Meu amigo, não seja burro. Tá assinado pelo autor, não tá. O que importa e traz a comprovação de autenticidade é a assinatura digital pelo autor ou pela autoridade competente. A emitir aquele tipo de documentação, credencial ou atestado. Então tá tudo errado, tá tudo errado e tá muito atrasado. E o grande problema é que, cara, e eu venho puxando a discussão, não é que ah, ninguém discute, não, cara, eu venho puxando a discussão há anos. Há anos. Tivemos, gan... sem sombra de dúvidas, aceleramos. A discussão, Ela, ela teve, ela progrediu. Ela progrediu em algum sentido, por exemplo, mudamos. Oh, você pensar que ter um projeto de lei sendo proposto pela população, assinado pela população ao invés de capturar as assinaturas em papel né, e tinta, e governos, como por exemplo lá na Paraíba, aprovando leis baseadas em assinaturas digitais coletadas pela população, é um ganho gigante. É um ganho gigante, mas são. Iniciativas, concorda, a gente planta sementinha, ela tem que nascer e parará Mas cara, tá muito atrasado, tá muito atrasado. Né? A conversa sobre é, identidade digital no Brasil. o formato que a gente tem do CPBR ele é muito atrasado, tá na mão de uma panela fechadíssima, e os certificadores, que são dois grupos hoje, o grupo dos cartórios e o grupo das autoridades certificadoras, sequer permitem que essa discussão evolua. Tá? Sequer permitem que essa discussão evolua. Então a coisa tá feia pro nosso lado em relação à identidade digital. E aí fica, inclusive, ah, mas é digital. Adianta ser digital e ser burocrático digitalmente, porque não, ah, o processo não é eficiente. E aí eu trago a discussão, né? E a gente... A gente... <laughs> aí a gente traz como discussão mesmo, porque, né? Bom, continuando então, passando adiante. Vamos falar de coisa boa, vamos falar de coisa boa. Chega, chega a falar de vampirão, chega a falar do, do Bento Carneiro. Chega, chega a falar né? vampiro sendo convidado aí né? para entrar na nossa casa e hipnotizar as pessoas e resolver as tretas. Ah, vamos passar isso adiante? Olha só que legal. Saiu um estudo, na verdade se não é o estudo, tá? A Coindesk está fazendo uma chamada aí pra galera em educação superior é, Responder aí, formuláriozinho super simples, né? Mas ele é muito focado em US Mas, ah, a partir dele eu cheguei num... Perdi o documento, caceta, peraí <laughs> Peraí que isso aqui tá tava aqui, mano, não é possível que eu perdi o documento. Espera aí, pera aí, achei. Aqui, que é do ano passado. Voltei. Achei, e voltei, tá? Ah, então eles estão fazendo essa pesquisa para 2021, mas tem aqui a do ano passado, que agora tá na mão. Vendo quais são as universidades top para blockchain, para estudar blockchain nos Estados Unidos é que eles têm uma, uma ideia né de quais estados tem universidades as top 20 as ranqueadas até quase 50 né então a, ela está distribuída nesse espectro aqui eu vou passar para vocês que quem quiser estudar fora numa universidade pode de repente se basear nessa nesse estudo para encontrar né a, a uma universidade Onde você pode se aprofundar. Então, olha lá, é, eles têm aqui um, as categorias né, que ajudaram. Ó, impacto, reputação acadêmica, é, empre, em, em, empregabilidade seria, né? Saindo da universidade se tem chance de empregar fácil, né? O campus com blockchain e tal. E aí tem os, as subdivisões, né? Quando fala aqui em impacto acadêmico. Ele vem, né? Os caras. Qual a porcentagem de, papé, de, de papers que os caras publicaram, que são é, projetos de pesquisa, citações, os caras consideram demais porque não adianta você publicar um paper e o paper não ser citado, né? não ser utilizado. Né, dá é, créditos ao, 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 ao autor e tal. Né, então eles têm esse gráfico aqui, coloquei no chat, coloquei no chat, e, e aí chegamos então no ranking das universidades, MIT disparado, Cornell na sequência, olha que legal, né? É, temos lá o projeto que eu, que eu mostrei recentemente aí de professores da Cornell, né? Então desenvolvendo lá é, Avalon, um blockchain aí altamente escalável, já mostramos aqui no Morning Crypto como ele funciona, bastante escalável, tal, são da Universidade de Cornell tem muito paper, muita publicação. Ber Berkeley bem na sequência, depois Stanford e Harvard, né? Columbia, Carnegie Mellon e por aí vai. Então aqui estão as top 20. Ah, significa que qualquer outra é ruim de forma alguma, de forma alguma. Né? Qualquer universidade que você vai estudar nos Estados Unidos provavelmente ela vai ser bastante superior. Muito provavelmente será superior. Aos níveis de estudo que a gente tem no Brasil, que são. É precário, é atrasado, né? Mas. É que o. o Tuco, né? se ele estranhasse o MET não tivesse primeiro. Concordo. O que os caras estão fazendo, o envolvimento dos caras, desenvolvimento de protocolo, desenvolvimento de tecnologia e tal. Inclusives, inclusives, né? Lembrando aí que Algorand veio de professores doutores do MIT, tá? Lembrando disso, criptógrafos e doutores do MIT também, né? É um blockchain com muita gente de lá. Não que outros não tenham, mas é que esse acho que primariamente vem de um professor super considerado lá, né? É professor, eu acho que é professor, eu acho que é professor doutor lá do MIT. Depois eu vou puxar o nome lá do cara de novo. Tá? mas eu acho que é assim. E aí outras universidades. Então assim, os caras têm tem feito um trabalho muito legal. Aí aqui vem, né, é impacto acadêmico até reputação acadêmica, que é importantíssimo, né, falar em reputação acadêmica, né? Reputação dos estudantes tal. Então, é, pô, se quiser, cara, é no, tipo, é certeiro. MIT ou Cornell, MIT ou Cornell, pode ir para qualquer uma das duas assim. É certeiro, Stanford não tem que falar também, né? Berkeley, Stanford, Harvard, Columbia, Carnegie, Mello são super famosas, né? Até a universidade Duke tem bastante coisa de blockchain, universidade é, do Texas em Austin, legal, né? Então tá aí a informação. Espero, é, espero, né? Que possamos ter no Brasil universidades com uma qualidade maior podendo é, desenvolvendo cursos e projetos em blockchain não só consumindo projetos em blockchain ou falando sobre mas sim publicando papers a gente tem uma capacidade monstruosa aí de acadêmicos no Brasil né vamos falar por exemplo da Rator Network Rator Network cara é um projeto que sai aí do ITA né? E poxa, profissionais monstruosos, não tem o que falar dos caras estão desenvolvendo a Rator Network, estão tendo muito sucesso. Blockchain 100% brazuca. Aí. Mas cara, é muito esparso, é, é muito pouca gente desenvolvendo. É muito pouca gente desenvolvendo. A gente precisa de demais, demais, né? Mas estamos a, estamos a caminho. Já temos uma Rator para chamar de nossa. Já temos uma Raptor Network para chamar de nossa aí, está fazendo um projeto muito bacana. Bom, continuando, né vamos falar de Polygon. A Polygon está integrando o Mina Protocol para trazer privacidade no Ethereum e escalabilidade, né? escalabilidade. é Vamos entrar no quarto bloco, então, estamos no quarto bloco de meia hora, né? <laughs> Mas estamos indo. Daqui pra frente, agora já tá, tá, vamos começar a caminhar. Já uma parte um pouquinho mais técnica. Vamos, vamos chegar nesses né? 30 minutos de, de live. Então, olha só. Esse Mina Protocol. Primeiro, né? É legal a Polygon fazer uma integração já pensando em escalabilidade da própria Polygon, que já é ultra-escalável. Legal. Aí o Mina a Protocol. Né? É um protocolo. É, que ele tem um, é um blockchain de tamanho fixo como assim um blockchain de tamanho fixo Ed Pois é é um blockchain de tamanho fixo onde tudo que acontece lá é baseado em zero knowledge proofs tá hoje assim se eu falar com, com a turma mais técnica a galera entende aí sobre Merkle Tree eu já falei sobre Merkle Tree aqui na live também já expliquei o que é tá que é, você faz um hash De vários hashes E você vai criando uma árvore tá? E aquele hash principal consegue é, Validar Aquele conjunto de informações tá? Dos outros hashes Então você vai encadeando hashes tá? Então isso, isso acontece É muito bacana Mas o hash Ele não tem a capacidade de trazer muita informação Sobre o que ele validou né? Enquanto que uma prova de zero conhecimento baseada em zero knowledge proof, ela pode trazer mais informações, muitas outras informações. E é isso que eu quero falar com vocês agora, né? Então, Mina é um blockchain de 22k B. 10pa. É menos ainda, tá? 56k eram aqueles modems. De, de, de discados, né, de internet de escada que a gente usava um tempo atrás. Tu é velho e nem percebeu, Despa, tá? Nem percebeu. E aí veio na mente, né? Veio, veio 56k. E aí, <laughs> brincadeiras à parte, então é um blockchain de 22k, tá? Então você pode imaginar que um node desse blockchain teria 22k. Cara, e um Node de 22K, em teoria, você poderia rodar no seu celular, certo? Você pode rodar num Raspberry, pá, mas de Bitcoin você também roda. Mas um nó onde com 22K você consegue validar todo o histórico do que aconteceu num blockchain? Talvez não. Imagina um full node de 22K. Onde esses 22K não serão alterados jamais. O tamanho é único. Parece magia, né? Mas não, é tecnologia. Tá? Então você tem aqui um blockchain de tamanho fixo de 22K para toda a eternidade e continuará assim. Eu vou, vou passar no chat o link Domina Protocol, mas vamos um pouquinho mais adiante. Tá? Eu trouxe também o link da parte técnica dos caras e o paper deles que dá uma luz de como que isso funciona. Tá? Pra gente poder conversar aqui. Esse aqui não é o paper ainda, tá? Mas é para simplificar. Ele traz um exemplo aqui que é bacana. Então, vamos lá. A gente normalmente tem um certificado dizendo que você vai do bloco 0 para o bloco 1, um, que é um hash. Ela não é deflacionária. Gaut, mas ela tem uma taxa de inflação baixa. Tá? Ela não é deflacionária, não é um Bitcoin da vida. Tá? Ela, ela, ela tem uma taxa de inflação. Então, do bloco 0 para o bloco 1, um, você tem um hash, certo? Do bloco 1 um para o bloco 2, você tem outro hash. E assim sucessivamente. Né? E você encadeia esses hashes para fazer o blockchain acontecendo. Tá? Isso acontece no nosso blockchain. No Mina, você faz um zero no LED proof do bloco zero. E aí você faz um zero no LED proof do bloco um. E um zero no LED proof do bloco dois. Todas essas provas, quando a gente fala em hash, é muito simples. né? A gente olha para o hash, para o encadeamento dos hashes, você vê eles sendo encadeados lá no blockchain tradicional. Eu já trouxe o desenho aqui como ele funciona, já, fiz, já falei algumas vezes. A diferença aqui é que quando você faz esse zero no LED Proof, você faz esse certificado, não é um hash, mas é uma prova de conhecimento zero, ela consegue concatenar essas informações todas em uma única prova. E aí, quando vem o próximo bloco, você faz uma prova contendo a informação do bloco anterior com o bloco novo. E esse zero knowledge proof, ele tem inteligência o suficiente para validar as informações que estão lá dentro. Então você só tem uma prova final de um tamanho fixo que consegue comprovar todo o restante da história, porque a cada novo bloco você faz uma nova prova contendo o zero knowledge proof do bloco anterior e o zero knowledge proof do bloco novo. Como o zero knowledge proof é criptografia extremamente avançada, ele consegue incorporar e trazer para dentro dele a validação desse histórico, você con continua tendo uma prova única que valida todo o restante da história. A diferença aqui entre as Merkle Trees, como o Despa colocou lá, pela árvore que você conhece os frutos, a diferença, Despa, é que quando a gente fala em Merkle tree num blockchain tradicional, essa árvore ela cresce de maneira linear. Certo? Ela cresce de maneira linear. E aqui, você, na verdade, incorpora a existência de todos os frutos no último fruto. De maneira que, se você quiser consultar a existência de uma transação anterior, você consulta só a última. E você consegue verificar se os frutos anteriores existiram, se as transações anteriores existiram. Então a, a metodologia utilizada aqui, ela é muito bacana. Ela utiliza provas de conhecimento zero que não expõem o que aconteceu, mas se você tiver o que aconteceu e você bater nela, ela te responde se é verdadeiro ou falso em todo o histórico do blockchain tá? O conceito é muito bacana. O conceito é muito bacana, mas para isso acontecer, para isso acontecer, você ainda precisa de uma estrutura um pouco mais complexa. Fazer zero no LED proof demanda muito processamento, mas muito processamento. Então, na estrutura desses caras, eles meio que dividiram. E aqui eu trouxe para vocês, eles meio que aqui já é o paper Tá? É o economics, eu vou pôr o paper do economics para vocês, mas ele, ele traz de maneira porque o, o paper técnico ele é longo. O paper econômico ele, ele é mais curto e explica como que a coisa toda funciona de uma maneira mais geral. Então se você pensar no ciclo de vida de uma transação, ela começa aqui, então você executa uma transação, tá? Você faz uma transação para a rede. Essa transação, ela é, é. faz um broadcast dela, ela é enviada, né? É, do mesmo jeito que é enviada no Bitcoin, é enviada através da rede. Ela entra na mempool e é enviada através da rede. Enquanto isso, você tem um agente específico que vai pegando cada uma dessas transações e fazendo zero no LED proof da transação. Tá? Então ela ainda não caiu no minerador. Então esse cara. É um nó específico. Então, o minerador pode fazer o papel desse nó também ou não, mas ele vai pegando essas transações e fazendo as provas de conhecimento zero dessas transações que estão na mempool. Tá? Então, os caras estão lá pondo computação massiva para ficar trabalhando nisso. Tá? O minerador, que é o que eles chamam de BP, que é o block proposal, é o cara que vai propor os blocos, tá? Porque você tem o cara que propõe as provas. E o cara que propõe os blocos. O cara que vai montar o bloco, ele vai pegar do cara que fez o Zero no LED Proof essa prova, e vai começar a organizar pelo tamanho, pela quantidade de FIA. Aí é muito parecido com o que a gente conhece hoje. né? Então ele vai adicionando essas, esses snarks, essas provas de conhecimento zero no bloco, na mesma quantidade das transações que eles que foi foi sendo adicionado. Então, para cada transação, é feita uma prova dessa transação, feita por um agente específico que está pegando as transações. E ao invés do minerador só colocar a transação, não. Ele vai pegar também a prova e adicionar. tá? Porque a é transação e prova de transação juntas. Elas têm que bater. E tudo isso é verificável. A criptografia faz verificar tudo. né? Então, ele vai lá, colocando as transações, colocando as provas, ele organiza. Como a gente já viu que o minerador faz, ele é um organizador, ele escolhe a ordem das transações de acordo com o FI, né? o que for mais lucrativo, ele vai colocando lá na ordem e tal. E aí, tem uma coisa interessante aqui, porque o cara que faz a prova, ele é recompensado porque ele vende a prova para o minerador. Não é que o, o cara faz altruisticamente a prova. Ele é recompensado para ele deixar um nó. Fazendo essas provas das transações, ele tem que pôr computação. E aí, essa, essa computação é paga. Então, ele vende a prova. Então, quando o minerador coleta essa prova, ele também vai. Quando o, e o, e o bloco do minerador for proposto e se ele é, for entrar para a rede, aí parte da recompensa é distribuída para quem está fazendo a prova. Então, você tem dois tipos de mineradores: é proof of stake, tá? Não é minerador, não é mineração só é proof of work. Em, muito embora o que o zero knowledge proof está fazendo lá é um trabalho de mineração, in, de computação intensiva. E aí a recompensa é dividida entre o cara que é, propôs o bloco e o cara que fez as provas das transações. E aí ele coloca lá quando se for a vez dele, né, de gerar esse bloco, ele vai pegar Todas essas provas e transações e vai fazer vai juntar com a, a prova, né? A da, do bloco anterior, vai juntar tudo isso numa prova só, ele vai fazer mais uma computação de Zero no LED Proof em cima, adicionando as transações, as provas novas e a prova antiga, junta tudo isso e propõe, adiciona esse bloco a rede, todos os nossos que vão receber esse bloco, na verdade vão receber uma prova só de 22k porque tudo a gente acabou de ver aqui que tudo nessa prova de zero knowledge proof você só precisa de um arquivinho de 22k que comprova todo o histórico de transações do blockchain né isso é propagado pela rede e aí todo mundo recebe e todo mundo pode verificar que a transação aconteceu a outra coisa que o, que o cara que propõe o bloco faz é quando ele computa, né, as transações estão corretas. tá tudo certo. É a minha vez lá. Ele pegou. Aí ele faz a mudança de saldo de um lado de A para B, porque a transação está correta, né? é o saldo muda de lado. ele faz essa computação juntando a prova do bloco anterior, que é a prova anterior, mais a prova desse bloco novo, comprovando a existência das transações, propaga para a rede apenas um arquivo de 22K. Que consegue comprovar a história do blockchain inteiro, inteiro, com 22 KB de informação. Tá? Então, isso possibilitaria que qualquer celular, qualquer dispositivo, qualquer, qualquer chip de qualquer coisa conseguiria ter o histórico inteiro desse blockchain e ser um novo validador. Tá? Então, funciona mais ou menos assim. Aqui ele está desenhado de maneira superficial, óbvio, é um paper de economics, mas tem o paper técnico também que está nos links aí que eu passei. Vou até pegar aqui, ó. Tá aqui o paper técnico. Tá? Não, cara, é muito mais. É como se os 22 KB fossem o DNA do ser humano que conhece. Tudo sobre aquele ser humano. Saca? Não é um carimbo. Ele é também um carimbo. Porque ele, sem sombra de dúvidas, ele é assinado pelo minerador. Ele é assinado pelo minerador. Então ele é um carimbo. Ele... Mas ele é muito mais que um hash. É muito mais que um hash. Esses 22kbytes, eles conseguem, através de prova de conhecimento zero, conseguem comprovar a história inteira. Do blockchain, porque o zero no led proof de vamos falar A, B e C. Eu tenho a prova de A, a prova de B somados eu tenho C, certo? Qualquer número que de A ou B que eu subtraia de C, eu não consigo validar B, por exemplo, vamos falar aqui, A é 2, B é 3, A é 2, B é 3, certo? Se eu somar A e B, eu tenho 5. Se eu quero comprovar que B é verdadeiro, eu, só, eu posso chegar com A, subtrair 5, subtrair 2, eu tenho 3, eu valido B. Se eu vier com B, eu não valido A, subtraio 3 de 5, tenho 2, valido. Então, esse resultado... Ele é capaz. Só que aí ele é muito mais complexo. Eu utilizei uma aritmética simples aqui, né? De, de primeira série. Mas com o Zero Knowledge Proof, essa soma de A e B eu consigo validar também zilhões de outras coisas, em apenas um resultado, que é 5. Tá? Então eu venho. É, por isso que rola esse fuzoei de toda essa computação pesada. Exatamente. Fazer uma prova de conhecimento zero é muito pesado computacionalmente. É muito pesado computacionalmente, tá? Fazer isso no celular, gerar a prova de conhecimento zero no celular exige muita computação, mas validar a prova é muito rápido. É por isso que o ZK-SNARKs ele é tão importante e eu acredito ele como futuro da criptografia e futuro dos blockchains utilizando é, zk-snarks, porque muito embora para gerar uma, um zero knowledge proof envolva muita computação hoje hoje estamos falando hoje envolva muita computação a validação é muito rápida porque na hora que você chega com um dos dados uma informaçãozinha a ou b que na história fizeram parte para a geração daquele resultado final, você bate no resultado e ele fala para você sem chance de er sem chance de erro. Probabilisticamente, a chance de erro, ela é desprezível. Então ela praticamente sem chance de erro, você consegue confirmar que aquela informação, aquela transação existia só confrontando a transação naquele resultado final. Tá? É muito, muito bacana. É muito bacana. Os caras puseram Proof of Stake num outro nível sem sombra de dúvida. Mas o PoW não é no sentido de PoW de Brute Force que é feito como no Bitcoin, né? Mas tem computação intensiva para gerar esses Night Proof. E aí eles separaram os agentes. Você tem o, gerador, o cara que propõe o bloco, o minerador que propõe o bloco. E você tem uma outra entidade que ela fica pegando as transações e gerando os zero knowledge proofs dessas transações, usando computação muito intensiva para fazer pegar todas as transações da main pool e ficar gerando. E aí ele ganha dinheiro porque ele vende esses zero knowledge proof para o minerador. Um minerador pode ser o cara que gera o zero knowledge proof. Ele pode ser. Ele pode ter na mesma infraestrutura dele, mas ela pode ser segregada. Ela pode ser segregada também. Tá? Eu achei muito bacana. É muito bacana esse MINA Protocol. E eu acho que tem muito futuro o caminho dos caras. É muito legal. Isso, tem, uma, tem uma mudança de paradigma aqui. Né? Tem uma mudança de paradigma. Porque as informações estão todas lá, mas não estão visíveis. E você tem que vir com a informação original para poder validar e ela vai te validar. Ou é ou não é. É como a, a prova de voto que eu fiz para o sistema do Hal hell lá do sistema de voto é uma prova em zero knowledge proof. Então assim que, a, que o voto é emitido, ele faz essa super computação como se fosse da, da, da transação para transformar aquele voto numa prova de conhecimento zero que o cara carrega com ele como, como prova, como recibo de voto recibo de voto. E aí, quando confrontado com um voto na rede, aliás, quando você comprova, você manda essa prova, para o blockchain, o blockchain examina essa prova de voto, que seria a transação em zero knowledge proof. Olha para ela e fala, cara, eu reconheço essa transação porque ela só poderia ter ocorrido nestas determinadas condições. Então essa prova é válida ou essa prova é forjada? E quem vai te falar isso? É um, é um smart contract em blockchain, só que você não paga nada porque a consulta é gratuita. Então você só pega a sua prova de voto em Zero Knowledge Proof, que não não exibe, não mostra em quem você votou, não mostra o resultado da transação, não mostra o que aconteceu. Mas quando você pega aquele, aquele recibinho e coloca, confronta ele no blockchain, devido à característica dele, o blockchain vai dizer para você: Cara, esse, esse é um voto válido que aconteceu nesse blockchain, mas eu não vou te falar em quem foi. Né? E aí ele faz isso para você de maneira absolutamente oculta preservando a privacidade do voto mesmo conceito aqui preservando a, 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 a privacidade da transação tá muito legal eu, eu, eu gosto muito desse tipo de conceito e, e você poder ter uma escalabilidade nesse, nesse formato assim é muito bacana então deixei os links para vocês tá aí no chat também vai para a descrição do vídeo tá também vai para a descrição do vídeo beleza bacana né bacana e Polygon tá, em, tá tá integrando integrou tá integrando né <laughs> é o cara o zero um lab, os cara que sugeriu o nome é, é muito bom cara é muito legal é muito legal a ideia eu acho que é, como como eu sempre falo aqui a, eu não estou falando de investimento tá A galera vai colocar é por conta é risco aí né eu tô aqui descrevendo tecnologias como elas funcionam, coisas que eu acho que podem fazer sentido para o futuro, tá? Bom, vamos lá, ó. O que que aconteceu aqui? O que que aconteceu? Algorand, falei mais cedo de Algorand. Algorand veio do MIT, tá? Veio do MIT. A Algorand Pampo. Algorand dobrou de preço. Sabem por quê? Por causa de um tweet. A Algorand está trabalhando com a Coinbanks e vai provavelmente. A gente sabe que tem muita propaganda envolvida, mas a gente vai descobrir até onde, né? Vai ajudar na infraestrutura de blockchain ao Salvador. Olha que notícia bacana, tá? Por conta disso, de em dois dias, o valor do Algorand dobrou. Dobrou, galera. Pulou. Notícia aqui que do interesse de todo mundo, né? Olha só. Pampou. Aqui os caras vão comparar o resto, vão falar e tal, mas eu vou pôr o tweet para vocês, que é o que importa mesmo pra gente. Então, ah, por que que a Algorand, a Algorand deu uma pampada no preço? O que aconteceu? Porque que a Algorand? Que é um blockchain super promissor, assim como Solana e Os caras anunciaram, né, através da Coinbanks Uma parceria para a infraestrutura de blockchain do governo dos caras Olha só Por isso que deu uma pampada, tá? El Salvador é hype Tudo o que aconteceu em El Salvador agora é hype. Eu gosto do trabalho da Algorand. A gente já conversou muito. A gente conversa com a Algorand. Conversa com, Já conversei com desenvolvedores da Algorand, com a galera de parcerias, tudo. A gente conversa com a Algorand. É um, é um blockchain que eu eu mesmo tenho interesse de integrar em algum momento, porque ele, a proposta dos caras é muito bacana. A forma como trabalha é muito bacana. Então eu gosto. É, é extremamente escalável. É um proof of stake. Tá? extremamente escalável e as transações elas, os caras estão fazendo de tudo para não deixar explodir o valor da fi como acontece com o nosso querido Ethereum, então tem uma coisa bacana aqui o né? que que aconteceria? algo está fazendo ah, trades milionários em vista não façam isso em casa sistema de saúde em blockchain tudo em blockchain, acabou vazamento de dados pessoais então, Despa, idealmente que os dados sensíveis não fiquem em blockchain, mas que sejam validados em blockchain a autorização, tá? Porque o blockchain não é uma mídia boa, porque uma vez que os dados sejam registrados lá, para sempre estão registrados. E mesmo que você armazene os dados de maneira criptografada, se essa chave de criptografia vazar, você não consegue nem excluir os dados para evitar o impacto. Uma vez que a chave vazou os dados vão ficar lá para sempre para serem descriptografados com a chave. Tá? Então, a gente, a gente aconselha o seguinte. A prova de transferência dos dados, a autorização, essas coisas todas podem ficar em blockchain. Inclusive com Zero Knowledge Proof. O dado em si, talvez o blockchain, não exista ainda um blockchain que seja bom para guardar. Principalmente pela característica de imutabilidade. Tá? Mas... A, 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 o blockchain não vai não vai proteger contra o vazamento, mas ele vai garantir que quando você entrega o seu dado, é você autorizando a entrega do seu dado de A para B. E aí o B pode acessar esse dado e, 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 e verificar o conteúdo do dado. Então você vai ter outros tipos de provas em relação ao seu dado. Você sabe que a empresa tem o dado, ela pode ter um zero no LED proof dizendo que ela recebeu aquele dado de você. Então você sabe que aquele dado foi entregue para a empresa. Você tem, é, você tem muito mais controle sobre a origem e o que é feito do dado que você disponibiliza. Não é tipo, comprei uma base de dados e adicionei. Comprei uma base de dados dessa que você compra de CPF lá no, na Santa Ifigênia e pus no meu banco de dados. Se você chegar e falar, cara, me prova a origem, me prova que a pessoa te entregou esse dado você recebeu o dado da pessoa, o cara não vai ter a prova, saca? E aí essa prova em blockchain ela é muito importante porque aí você vai ter você vai você vai tornar, como que eu diria, trazer uma ética verificável pra quem gerencia dados pessoais. Que hoje é impossível de saber. E aí você vai ter muito mais informações. Uma, um, um controle, um gerenciamento Sobre o seu dado pessoal, de onde ele tá para quem ele foi disponibilizado Fui eu que disponibilizei, fui eu que assinei esse dado Você tem o dado porque eu te dei o dado Ou não, cara, como que você tem o meu dado Se eu não te forneci esse dado Né E aí, essa coisa Inescrupulosa Que acontece com o Facebook da vida Né, vai começar a deixar de acontecer Só aí Só aí a gente vai ter uma mudança nesse paradigma Tá então, olha só, Algorand deu essa pampada e deu uma desacelerada, mas teve uma pampada aí que foi, né? Que foi forte. E aí, quando voltou, voltou aí para casa dos dois DOL porque tudo que é notícia pampa e depois esfria, né? Isso aí a gente vem ver, a gente vê isso acontecendo, né? Bom. Duas horas e vinte um de live. O que, que eu tô fazendo? Meu Deus do céu. O que, que eu tô fazendo? Vamos lá, gente. ó Eu vou... Eu, eu não vou conseguir concluir a, a live de hoje do jeito que eu queria. Eu vou ter que, infelizmente, cortar porque eu tenho compromisso. Tá? Mas eu não vou deixar de passar pra vocês uma coisa muito legal que o Nomad compartilhou no canal do Discord. Que o, que o, do canal do Discord, que é isso aqui. Tá? Então, ontem eu falei da ZBD ou ZBD, né? E aí, o Nomad compartilhou lá no canal do Discord um vídeo do fundador do André Neves no Bitcoinheiros. Eu não tinha visto esse vídeo. E aí, ele tá fazendo várias coisas muito, muito bacanas. O que eu quero compartilhar com vocês neste momento é um trechinho do vídeo, não o vídeo inteiro, tá? Mas eu quero falar André, sobre é que o que Lightning venci, Address. É. Que é uma, uma, um modelo que eles estão desenvolvendo que é justamente para poder enviar, no caso Bitcoin, seu satoshi como se você enviasse um e-mail. Né? E isso é muito legal. Esse conceito é muito bacana. Então, vamos acompanhar. Vídeo do Bitcoinheiros. Tô, esse aqui eu já vou colocar o link desse vídeo antes, antes, né? No, no chat, quando perguntarem, tá aí. Então vamos Vamos dar uma olhada. É rapidinho, é rapidinho. A gente vai acompanhar e aí eu já vou partir para finalmente. Vou pular. Eu ia falar de Tesos e um monte de influencer tal. Tá? Vou passar rapidão, que a gente tem ainda Mike Tyson, cara. Tem Mike Tyson. Vamos falar de Mike Tyson. Vamos falar de Tesos pampando também por causa de influencer, né? Mas vamos, estamos chegando no final. Então já aguenta mais um pouquinho e aí a gente vai para o sorteio, tá? Então, vamos ver isso aqui. Deixa eu só mudar de tela aqui. Cadê minha tela da. Tá? Vamos mudar aqui. Na internet. E vamos e ver é, é esses um caras. Completo, é um protocolo, né? É, Exatamente. É um protocolo que, que as carteiras podem decidir se vão é, adotar ou não. E que é um novo tipo de. É, endereço assim de forma de você é, enviar endereços entre carteiras né? isso chama Lightning Address é, ele fez uma apresentação agora no BitDev né lá no lá em Nova York isso é isso agora é na internet né well, ainda não é, foi foi primeiro de volta né ao, ao vivo em cores mas, ai, é. ai que bom e enfim, a gente quer saber, né? Agora, pô, estamos curiosos para entender melhor isso. Estamos curiosos para entender bem. melhor, né? Claro. É, bom, obrigado por me, me ter, né? Me ter, tá certo, me ter de novo aqui no, no programa. É, bit super Big né? Cara, que é, entidade. Mas só, só, só dois esses caras falaram falar. a carteira história de custodial, sim, mas o que eu acho que é mais importante que você está falando também, Dor, são opções, né? É, atualmente, quando você tem banco, todos os bancos são iguais, você não tem opções de bancos diferentes, os bancos são diferentes em questão de nome, né? façada. É, os internos é tudo igual. É, eu, eu sei que eu sou uma pessoa né, que trabalha na indústria e eu tenho todas as carteiras possíveis, né? mas vamos dizer uma pessoa que é uma pessoa normal, que não tem todas, ela vai ter duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Por, por que, que isso vai acontecer? Porque o, o friction, né, não, não existe mais... Não existe mais problema de mandar dinheiro de uma carteira para outra. É assim, ó, instantâneo. Né? Ou, no máximo, você vai esperar um bloco né, cair lá na blockchain e tal. Então, você pode passar seus, todo o seu dinheiro de uma carteira para outra assim. Quer dizer, não gostei do provider, foi embora, tchau, acabou, saiu. Uhum. É, e você vai ter, que nem hoje em dia você tem conta corrente e, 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 como é que fala, poupança, essas coisas assim, em, em, em Bitcoin é a mesma coisa. Você vai ter uma carteira que vai ser sua carteira de todo dia, você vai ter uma carteira que vai ser sua carteira, você vai abrir de vez em quando, você vai guardar um dinheiro lá, vai ter uma outra carteira que vai ser, off que vai ser cold storage, que vai ser completamente separado. É, então, o objetivo é... é, é oh, vai ter sorteio opções. relâmpago daqui Bitcoin, a pouco, hein? É, Mas é, é... São opções que é, suas blue wallets é, aí. Bom, então... Deixa eu só dar um screen share aqui. E aí a gente começa. Como é que eu. Share. Aí vamos ver se eu consigo fazer. Bom, eu estava falando antes, eu fiz essa mesma apresentação. Está é, dando para ver aqui, né? Eu uhum. fiz a mesma apresentação é, no. No. Bitdevs, em Nova York, que é uma, uma. reunião, não. Meetup, né? Um meetup. Que encontro. a gente encontro que a gente, que a gente é, fala bem sobre desenvolvimento de Bitcoin. Quero fazer Lightning, parte do Bitcoin. Então, <laughs> e é, a Zebed, que é a nossa empresa, a Zebed, Zebed, é, tá Zebed. focada Zebed. em introduzir Bitcoin e Lightning é, em jogos. Pronto, mas <laughs> é, nós somos nós somos um time de geral de pessoas tô junto. espalhado pelo mundo e cada pessoa tem seu né, tem vários times né cada pessoa tem sua, sua expertise sua, sua experiência e no meu caso meu caso eu não sou tão focado nos jogos em si, não sou um game, game developer nada disso eu sou um developer né de infraestrutura e tal e focado na parte de Bitcoin. <laughs> é, então para mim o interessante para os nossos usuários são facilitar quem me dera, quem me dera. É, Interações com o protocolo facilitar pagamentos, facilitar receber, facilitar é, é, re retirar barreiras, né? Que como se fala, então eu vou uhum. vou fazer essa apresentação e vai perguntando e tal, mas eu vou, vou seguindo direto aí, tá? Beleza. Bom, hoje em dia, é, uma pessoa que quer fazer um pagamento online é, por Bitcoin o que ela faz, ela né, aparece um QR Code lá, você escaneia o QR, QR Code. Você vê as informações, é, em questão de Lightning, esse QR Code vai estar tá lá, você vai, ele vai ser gerado na hora, e você né, escaneia o QR, QR Code, aperta aprovar, submit e tal, e pronto, acabou. É, isso já é bom, né? vamos dizer que já é muito bom, mas a experiência de uma pessoa é, é, online é bem diferente de uma experiência de uma pessoa que está. É, indo na loja, né? a questão de comprar café com com Bitcoin, é, encostar o seu Apple Watch o Pirinho hoje tem um sub do VNS e, bom, HBR valeu Pirinho, valeu pelo Muito sub de presente para várias eu. coisas mas ele também, é, ele não é para todas as oc ocasiões, então o que eu estou falando aqui embaixo é, primeiro é, ele, ele é muito bom porque você consegue né, transferir informações de um de um device para um outro Então, por exemplo se você está no computador e você pega o seu mobile wallet lá seu telefone seu iPhone e você escaneia o, o QR Code, usa as informações está passando é, ele pode ter muita informação né, e você pode também usar vários dele em combinação então se você já viu algum vídeo mostrando alguma coisa de multi seg ou de PSBT que são né... É, é, Partially Signed Bitcoin Transactions, é, e, e geralmente usam-se vários QR Codes, um, um depois do outro, e aí a câmera consegue né, pegar toda aquela informação. Então o QR Code é ótimo, e além disso, é, né, ele, ele tem essa ideia de ser soberano, né? o QR Code que você lê é igual ao meu o QR Code que eu leio, é idêntico, inter, inter, interoperável. É, só que, ah, que é isso, ele Valeu, tem essa cara. parte Vamos que junto. se chama mental burden, né? A questão de pagamento, de ter essas barreiras de fazer um pagamento simples, é, funciona se você está indo ali na loja comprar o um café. Mas num futuro onde tudo tem é, dinheiro, né? Tudo tem do mesmo jeito que tudo na internet hoje é deia é, é, informação, todo qualquer tipo de informação no futuro vai poder ser monetizado de algum jeito, né? Não sei como, mas to, Qualquer coisa que você puder fazer online vai poder ter é, Bitcoin envolvido, porque a gente né, Lightning faz com que o Bitcoin seja é, basicamente dados que você manda para cima para baixo. Né? Um jeito meio assim, simples de explicar, mas é, então existem interações que não funcionam. Imagina uma pessoa que é um, um, um streamer, né? Que tem lá seus 10 mil, 100 mil pessoas assistindo. Imagina ter um ponto QR Code lá. Beleza, QR Code é bom, porque aí o povo pode dar um tip né, e tal. É, só que em Lightning existem várias limitações de como usar o QR Code. Você não pode, por exemplo, usar um QR Code para vários pagamentos. Você teria que gerar um QR Codes diferentes para cada pessoa que quer pagar. Numa situação de um, comprar um café Tudo bem, você chega lá, que, gera o QR Code Você paga, só que online não, não tem essas, Então você não pode fazer Multiple payments, né? essa história de vários Pagamentos no mesmo QR Code já é complicado Em Lightning like. Então é, a gente está pensando nisso Há muito tempo e, e aí a gente até tem Umas soluções e eu vou mostrar o que a gente Fez e, e não só a gente, mas isso é uma coisa, São protocolos para é, A comunidade, não são no, só nossos né? Não são coisas que a gente gerou é, o que eu tô falando é Provide Better UX, como que a gente né, cria better, melhor UX, User Experience, para os usuários. É, então, vamos lá. Então, o que que é, um, um você vai pagar um QR Code de Lightning, o que que é um, um QR Code de Lightning? É um negócio desse jeito, assim, ó, mumbo-jumbo aí. Você copia isso aqui, você manda ali, beleza. Aí, o que que tem lá dentro? Ah, é, então você tá vendo que é só um, tipo, uma coisa in, in, encoded, encodificada, né? Eu acho que é. É, e aí você vê o, o quanto que é né você vê a, transa a transaction signature payment hash tá aqui a description tá vendo mostra aqui, é, então você tem basicamente tudo aqui né então beleza e qual que é a experiência que eu tava falando você escaneia esse QR Code, você paga né beleza tal tá. é, mas isso não scale isso não não é para todos os usos não é para todos os usuários não é para todos os pagamentos por quê Principalmente por duas razões. Primeiro, ele é single use, que eu falei já no início. Cada QR Code em Lightning, é, que chama Bolt11, é B-O-L-T-11, Bolt11, é, ele é single use, ele só pode ser usado uma vez. É, você não pode usar o mesmo QR Code para vários pagamentos. Na hora que você fez o QR Code de pagamento, acabou. Você tem que gerar um novo. É, e, além disso, existe a questão de expirar. É, essa, existe, por exemplo, cada QR Code que é gerado, vai se ser válido por um tempo específico. Ele vai acabar depois. Não vai. Você não vai poder pagar ele depois. É, isso é essencial para o jeito que o Lightning Network funciona. É então, ó, só para fazer um paralelo, aqui Quando eu faço uh, esse sorteio de esse sorteio relâmpago, que é lá pela Lightning Gifts, é por isso que o primeiro que consegue ler o QR code tá, é um, um dos motivos óbvio, mas o principal o primeiro que consegue ler o QR code recebe a transferência tá por isso porque o QR code esse pagamento esse invoice não é que o QR Code só pode ser utilizado uma vez é que o pagamento ou invoice ele expira e ele só pode ser. É, executado sacado uma vez uma vez então eu te envio um invoice você mandou você não consegue me mandar novos pagamentos no mesmo invoice por isso que ele explica que não dá para um, um streamer por exemplo eu não conseguiria pegar um QR Code de Lightning Network e deixar exibindo aqui eu fazer um invoice porque a primeira vez que eu recebesse alguma coisa nesse invoice, esse QR code, que não é o QR code, mas sim o código interno do invoice, ele já teria sido pago e não poderia ser utilizado novamente. E além de tudo, ele expira. Então eu não posso deixar criar um e falar, vou usar ele aqui durante anos, um mês, mais de um dia, porque ele mudaria. Então eu teria que a cada recebimento trocar e a e uma vez por dia no mínimo ou uma semana sei lá o tempo que colocar de inspiração teria que trocar também tá Leandro Cheers valeu valeu tamo junto é por isso tá é uma questão técnica e aí vem a solução que ele oferece para isso que é genial que é genial essencial tem que ser assim entendeu atualmente tem que ser assim isso é, foi feito por design não é erro não é nada isso foi feito por design mas de novo ele não faz todos os pagamentos serem possíveis, né? Então, vale é, explicar um... o porquê disso, André? Bom, a questão Tem de entender Esse... muito a fundo, mas dá para vale explicar o porquê? Bom, o single use, a questão de ser um, é por causa de é, existe a questão de payment hashes e pre-images, né? Então, por exemplo, quando você paga um é, um lightning payment, que você está lá no protocolo mesmo bem lá dentro, o que você está recebendo é um, um tipo um segredo, né? É, por isso que funciona essa parte de routing. Se eu estou pagando um de vocês, eu não preciso ter um canal aberto com você, com você diretamente. Eu posso ter um canal aberto com outra pessoa, que aí o meu pagamento vai pulando. Né? Cada pessoa nessa, nessa, nesse caminho, né? nessa route, na trajetória dessa, desse pagamento, a rota, isso. É... Cada pessoa tá tipo assim, é, se você me der o segredo desse pagamento, eu te dou o pagamento, entendeu? Você vai, você vai tipo, trocando a, a, de mão, vai passando um pro outro, vai passando um pro outro. É, na hora que você paga, faz um pagamento, aquele QR Code, o, o pre-image, né, o segredo daquele QR Code, já foi se descoberto, entendeu? Então, existe, se você pudesse utilizar o mesmo QR Code de novo, uma pessoa que já tivesse esse, esse segredo, podia falar assim, ó, oh, eu, eu, já, eu já tenho o segredo, me dá o dinheiro, entendeu? É, então você não pode utilizar ele de novo é, tem, são security reasons né? são problemas de segura, segurança é, na parte de expiry é de, de tempo né válido é, tipo assim o meu entendimento é que especificamente para isso é para você não ter vários é, invoices né lightning invoices é, pagamentos aqui né, records é que tipo assim estão na na rede né tipo assim, é, rodando por aí, por aí, entendeu? Que que, que estão válidos, mas, mas ninguém vai pagar, mas existem na rede, estão. É um, né? risco. Então, é um, risco, é um risco. É Eu acho que eu, eu consigo simplificar um pouquinho como funciona. Eu vou tentar traduzir. Obviamente ele tá, o que ele falou está tá correto. Não tem o que falar, tá correto. Mas eu acho que traduzindo é o seguinte: quando você faz, você tem um pagamento numa Lightning Network. Ele tem que locar um determinado. Num... Quando você. Vamos falar como funciona a Lightning. Você abre um canal. Para abrir um canal, você tem que locar uma quantidade de Bitcoin naquele canal. Você loca. Tá? Então você coloca X Bitcoin lá, ele loca e você consegue fazer transferências mil até a quantidade. Mil, milhões, infinitas, até a quantidade do valor locado. Quando você tem esse valor locado lá, esse valor já está travado lá no canal, tá? E você vai fazer um invoice para alguém te pagar, ele tem que comprometer uma parte daquele valor que já está locado, porque você não pode fazer um invoice de um valor superior ao que você, ao, tudo que a gente fala que é é o a quantidade de bitcoin do canal, você não consegue fazer um invoice superior. A quantidade de bitcoins que você já locou no canal. Então, aquele comprometimento. Então, imagina que o invoice é um comprometimento de uma parcela daquele valor que está locado. Então você está comprometendo. E você é, você vai colocar, você pode fazer vários invoices até o total locado que você já travou, você já colocou ele naquele canal, ele já está travado lá, tá? Então, é, o single use é justamente porque quando você loca uma quantidade, você precisa fazer uma referência àquele Bitcoin que você está comprometendo. Por isso que ele falou que tem esse segredo, ele fala de pré-image. É uma referência à quantidade que está lá, então é uma senha. Se, quando ele é consumido. Ele diz que ele consegue comprovar que uma parcela daquele total comprometido foi consumido para aquela pessoa. Então, por isso que tem essa troca, por isso que é uma vez só. Você não consegue comprometer o mesmo valor mais de uma vez, a não ser que aí entra o, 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 a data de expiração. Você cria um, para você não criar vários invoices e comprometer todos e ficarem infinitamente locados e você não conseguir mais utilizar o seu canal por, é, porque ele está com conteúdo todinho comprometido porque você já colocou o Bitcoin lá você tem o tempo de expiração então significa que eu posso abrir vários pagamentos até a quantidade do meu canal vários invoices até o total do meu canal mas eles não ficam eternamente. Caso o pagamento não aconteça, imagina que aquele valor ficaria comprometido ad eternum. Por isso, a data de expiração. Caso o pagamento não aconteça, a rede automaticamente desaloca aquele comprometimento e torna aquele valor disponível novamente para ser comprometido em outro invoice. Então, como a, a lógica de como a Lightning foi proposta, de como ela foi desenhada, ela é, é, por, é justamente por isso que o single use acontece. É porque você primeiro loca o valor. Então, não existe o risco de você utilizar a Lightning com mais bitcoins do que você tinha. Porque você os alocou na abertura do canal. E depois você vai fazendo esses invoices, que são esses comprometimentos desse valor. Tá? Então é assim que ele vai funcionar para você, e é assim que ele vai. É, e é por isso que existe o tempo de expiração. Tá? É por isso que existe o tempo de expiração. Beleza? E aí você vai pagando até a quantidade daquele. Daquele invoice que está lá disponível. E ele vai expirando para não deixar alocado, não, não vai deixar. É, não vai deixar comprometido aquele bloco de espaço eternamente. Ah, ficou claro mais ou menos? É mais obviamente tecnicamente, ela tá mais alinhada com o que ele acabou de explicar. Eu tô tentando dar uma explicação superficial sobre a alocação e comprometimento, tentando trocar os termos técnicos só para dar uma explicação mais geral de como que isso funcionaria, tá? Para ficar mais, mais talvez mais simples aí. Mas é, ma... é mais ou menos assim. Não é exatamente assim. Como eu disse, eu tô simplificando muito só para transformar em uma, uma, uma coisa mais fácil, mais consumida é, pelo mesmo motivo ou seja para porque pode é, ou seja o está o canal vai estar em outro estado vai achar que está enviando uma informação falsa que é válida e vai te punir ou seja pode até uh -huh. chegar a fechar o canal sei lá pode chegar até a punir é, o tem o... vários o... tem vários casos diferentes né é, e, e por isso isso é por design entendeu não é erro é por design é, Bom, aí o que acontece? Em, em novembro do ano passado, que pelo amor de Deus já passou muito tempo, muito não passou nenhum tempo, né? Em novembro do ano passado, a gente lançou a nossa a nossa wallet, e eu só estou descendo aqui para mostrar uma parte. O que a gente fez na wallet especificamente, é, a gente adicionou um QR Code que funciona várias vezes. E aí eu vou, vou explicar. O que eu estava falando aqui é exatamente isso: é single use, define expiration time. né? É o que eu estava falando, é só pode usar uma vez. E tem esse, essa, essa validade. É, e o que eu tava falando também é: se um popular game streamer, uma pessoa que tem 10 mil pessoas né, no stream, ela não pode pôr, é, in, in, tipo assim, você não consegue nem pôr um QR code porque das 10 mil pessoas, 9.999 pessoas vão, não vão conseguir fazer o pagamento. Okay? E nessa interação aí, o usuário já falou assim: não quero mais. Entendeu? Já, já era. Não quero mais essa tecnologia. Porque a primeira interação já foi ruim. O, o que eu gosto de pensar é que, assim, para mudar o hábito de, uma, de um user, de uma pessoa que utiliza um device, um technology, alguma coisa assim, é, o, o, os benefícios têm que ser 10 a 100 vezes maior. A experiência tem que ser 10 a 100 vezes melhor em vários fatores para que a pessoa fale assim: ó, oh, ok, vou mudar de jeito, de hábito, de coisas. É, esse, esse, essa experiência com um QR code falindo para 9.999 pessoas já era, né? A pessoa fazendo assim, ok, não quero mais. É, é que, e só um detalhe, isso é light, né? No Bitcoin isso funciona, funciona muito bem e, e é ideal, digamos, esse air gap, assim você fazer e você ver assim coisa por coisa e confirmar. Chato mesmo, mas evita, né? Te dá paz de espírito, no caso do mental burden, né? É, claro vale porque o vale a, vale o, a verificação vale né fazer o, o, o passo a passo e mudar até a sua é, relação né com apps relação com a internet relação com é, segurança né do seu dispositivo e etc é, eu acho que são casos bem diferentes né Do eu acho que é, é importante falar que, que Bitcoin existe os, os addresses, né que são os, o seu, você põe lá que você pode reutilizar e tal. É, existe a questão de não reutilizar, né, addresses que, que é questão de privacidade e tal, é, mas eu acho que são coisas bem diferentes. É, eu acho que um, é, sei lá, a gente pode falar de layer 1 ou 2, o que, se, o que seja. Você não, uma pessoa normal não vai fazer sem pagamentos on chain em um dia, entendeu? É, é, lightning sim. faz com que, que o seu Bitcoin seja utilizável é, rapidamente, né, instantâneo, sim, mil vezes por dia. É, exato e... você não, coisas... não. vê esse invoice né o tamanho do invoice você nem vê o invoice tipo você só verifica na sua tela ó, a quantia para tal né beleza Exatamente. é isso mesmo e, e e como você falou mesmo se você passa o né o cartãozinho você não tá muito preocupado você pode de repente na experiência você tá limite valeu a força Camila, estamos juntos. com, junto. é, com é, o Apple valeu, Watch, só até tantos atores Uhum. Mas que isso exige no celular coisa do estilo, seja, tipo, e aí você tem né, um meio termo assim, que dá para você é. usar. Exatamente. Bom, então como é que a gente melhora isso aí? Aí, eu tava tentando falar isso aqui em português ruim demais, L-N-U-R-L. L-N-U-R-L. L Bom, é, é... então a gente, o que que aconteceu? várias pessoas da indústria viram que existem é, payment flows, né, que são flows de pagamentos assim diferentes, que não funciona, que aí esse QR code tá, tá faltando coisa. Então aí se criou se Lightning Network UX Protocol, ok, é, que significa LNURL. E URL é URL, né, de site. Então o que, que a gente tá fazendo? A gente está é, acoplando Lightning é, invoices, né, esses QR codes, e a gente está utilizando é, o, o HTTP, né, HTTP, o URL, né, sites e tal, é, para fazer a or, é, orquestração, não, errei, para fazer o, o managing, para fazer trocas de, de QR codes entre pessoas, trocas de QR codes entre serviços e carteiras, né? para que a pessoa não tenha que fazer essa parte complicada. É, eu vou explicar mais a fundo. É, existem vários, vários Sub-protocols, né? Existe o protocolo LNURL é, e existe chegou vários. Aí, chegou aí, já, é, já. Se você já, em qualquer lugar Uma força é online, um já escaneou um QR né? Code Lightning e recebeu o dinheiro, recebeu Satoshi, você tá usando LNE, LNURL, withdraw, é. tá? Você pode nem saber. É, é idêntico. Você vê um QR Code, você escaneia e pronto. No início, a, quer dizer, não, no início, agora. Atualmente, somente na Lightning, se você não utilizar esse protocolo em cima da Lightning, você não não existe um jeito de você escanear um QR code e receber, tá? Não existe, isso é impossível. É, aí a gente criou o app, o né, o Withdraw, e aí agora é, é possível. É, existe também um que chama channels. Se você está tentando abrir canais, né, payment channels, canais de Lightning com Bitcoin para você poder fazer pagamento e tal, você pode escanear um QR code fazer isso aí tudo para o usuário, né? Existe também o OSC, que é de autenticação, é de, de tipo um login. Então você pode usar o seu seu private key do seu Lightning Node é, para você fazer é o inglês, um login. O, no servidor. o inglês, o português é, dele tá o bem que americano, eu tô né? Falar mais. Hoje é mas... o Pay, né? Que é o pagamento. Aí eu vou explicar. É, se você quer saber mais, existe os RFC, né? Que são os os, é, os documentos, né? São vários. Nós temos vários e cada e você vê que são coisas opcionais. Cada carteira, cada serviço que acha interessante, fala assim: ok, esse é interessante para os meus usuários, eu vou adquirir esse protocolo. Aí você vê que tem várias carteiras, vários usuários que tem uns principais, mas tem uns que são poucos, né? tem pouca pouca adoção. Então, eu vou voltar aqui. Beleza. Então, o que é um LNURLP? É, nós agora a gente voltou aqui para esse pagamento, né? O nosso flow do pagamento que é o que você vê um QR Code você vai fazer o pagamento, é, mas esse aqui é um pouco diferente. Primeiro você já vê que tem tipo um, uma imagenzinha, alguma coisa assim, um avatar, não sei, uma imagem. Existe o QR Code, você vê que aqui em vez de ter um, um só um tamanho, não é, quantia, uma quantia valor, só, né, valor. É, tem tem um, um né tem um range tem um, um dá para você pouco mas tem máximos e mínimos é, tem uma uma descrição maior né que você vê que já é maior e aí tem um asterisco aqui que chama, também fala accepts messages quer dizer você pode mandar mensagem você pode mandar comentário é, né vão dizer que você está pagando dando um tip para alguém você quer saber que a pessoa sou eu eu mandei André ah eu não é, sabia eu que mandei. tinha sido feito por você Brazuca lá, não, né, mandou, ou não Madi? É... Então o QR Code Lightning É muito diferente. Né? Então, não sabia, beleza. não, cara. O que, que a gente tem? A gente tem minimum, maximum, são quantidades. Que legal, ó. Brazucas quantia, mandando ver aí no universo quer, de Lightning. Né, aceitar nesse que QR legal, Code o pagamento. É, custom metadata. Então, tipo, você pode pôr uma imagem acoplada com esse QR Code. É, e você pode ter é, o que eu estava falando de mensagens e comentários. É, que, por que, que isso é diferente? Porque esse QR Code não tem validade, Ele não vai expirar. Quer dizer, quem controla o QR Code, o servidor que está provendo o QR Code, se quiser tirar o QR Code fora do ar, tudo bem. É que nem tirar uma página fora do ar, que nem tirar um website fora do ar. É, mas ele pode ser usado mil vezes. Você pode ter o mesmo QR Code usar ele mil vezes. É, então aí você pergunta assim, pô, por que a gente não está usando isso agora? Né? Por que todo mundo não usa isso agora? É, e você fala, gente, estamos usando. Todas as se você olhar aqui, é, o Pay, né? lembra que eu falei? Withdraw, Channel, Pay. O Pay, você vê que tem todo o check, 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 check. Tem uma carteira principal na Lightning que não suporta, que é o Moon. Eles suportam outro. Então, imagino que com a adoção do protocolo, eles vão suportar o, né, o Pay. Mas todas as outras carteiras suportam. Então, assim, mano, por quê, né? Por que a gente não usa isso mais? Tem todos esses poderes e tal. O que, que é um LNURLP? Parece, né? Igualzinho. Igualzinho o outro. Só que esse aqui começa com LNURL, tá? Então é assim que você consegue identificar. E aí, do mesmo jeito que a gente tem esse decoder aqui, para a gente entender as informações, a gente vai num outro decoder de LNURL. Aí você põe lá, e você vê que o que acontece é que isso é só uma URL, né? Que eu falei, que está encoded. Ela tá, tipo, é, encodificada... Num, num código que chama Bash32, né? que é famoso aí, no, no, já é usado no Bitcoin também. É, então você fala assim: Bom, não tem Lightning aqui, não. O que, que é isso aqui? Né? Isso aqui é só um, um é, site. É, vendo aqui. Você abrir o site, o que, que acontece? Ele tá te respondendo tanto de coisa, um tanto de data, né, informação. Mas você vê que tem umas coisas importantes. Você vê assim: Ok, min Sendable. Aqui é o mínimo que você quer mandar, que você quer aceitar né, de pagamento. Aqui é o máximo que você quer aceitar de pagamento. Aqui é falando quantos characters, quantas letras, uh, caracteres pode se mandar no, no comentário, né? É, aqui tá a minha descrição, André, welcome to Zebedee. Então você vê que já tem, né, esse, esse URL aqui só tá me dando informação. Então você fala, ok, entendi, ele é um best 32, né, que eu tava falando, é um Bash 32, ele está encodificado desse jeito, uma URL encodificada desse jeito e o que ele faz, ele só retorna essas informações. Então, como é que funciona? Então, são, são dois, é, é, como é que fala? Dois é, back and forth, é, é, tipo vira-volta, não errei a palavra. É, vai e volta. Vai e volta. volta. Bate e <laughs> volta, é isso que eu estava pensando. Bate, volta. <laughs> bate e volta. É, então vamos dizer assim que eu sou o usuário eu tenho a minha wallet aqui e eu tô fazendo alguma coisa com um serviço um site um, um jogo sei lá que está no meu computador né então eu o site me mostra um QR code de pagamento desse jeito eu vou lá escaneio a wallet a minha wallet vai lá minha carteira vai lá ela faz chega lá naquela... chega aqui né pega as informações volta para mim e mostra as informações para o usuário. Aí o usuário chega e fala assim, ok, é, bom, eles me deixam pagar de 1 a 100 mil, e eles me deixam pôr a minha mensagem. Você escolhe lá na sua carteira a mensagem, o que você quer mandar, e você clica Submit. Na hora que você clica Mandar, a carteira de novo vai fazer um outro request, né, para o servidor de novo, com essas informações que você escolheu, o servidor vai te retornar, um desses invoices, que é aquele invoice né, que, que eu mostrei no início, que é single use, que só pode ser usado uma vez, que, que né, tem validade, ele vai te retornar isso e a carteira faz o pagamento. Né? Então, isso tudo parece que são vários passos, mas é, é feito, tipo assim, barrando assim: você não vê nada disso. Você escaneia o QR Code, põe as informações, fala pagar, pagar, e aí pronto, acabou. É... Vocês entenderam como funciona, como é simples? Olha que legal. A wallet está preparada Para entender esse mecanismo Então, quando você escaneia esse QR Code A invoice não está pronta ainda A invoice não está pronta ainda Esse QR Code Com esse LN Address Com esse LN URL Ele vai fazer com que a wallet Bata naquele endereço Traga um monte de informações Explicando quais os limites Até onde vai Parará, paraná e aí, ela manda de volta pro o cara. A informação: olha, o cara vai pagar tanto. Aí, a outra ponta prepara automaticamente o, o invoice para aquela quantidade que está sendo enviada. Manda o invoice pronto de volta. Tá? Não é um cheque em branco. Porque é um. A pessoa, quando ela manda, ela já fala assim: olha. Estou querendo pagar tanto. E aí o servidor prepara o invoice, loca aquele valor, aquele compromete aquele valor e tal, manda o invoice de volta e aí o, o pagamento é efetuado. Então você tem uma conversação entre app e servidor que permite que você consiga. Parece que você está fazendo um pagamento de uma quantidade aleatória. X mas, na verdade, o servidor ainda não tem um invoice pronto. Essa conversa está acontecendo em cliente e servidor. Então, quando você escaneia o QR Code, a primeira coisa, ele traz para o app as informações de limites. Quanto que pode, o que, que vai ser feito tal. Então traz as informações daquele canal. Aí a pessoa que ela já. O usuário não está vendo nada disso. O usuário não está vendo nada disso. Para o usuário, só ele escaneou o um QR Code. E, e tá pondo o valor que ela vai pagar. Ela tá pôs o valor que ela vai pagar e o QR Code. Então ele traz o servidor. Aí o app manda de volta quanto que vai ser feito. Aí o servidor gera o invoice, manda de volta e aí o pagamento acontece de volta. Tá? E aí o pagamento acontece no caminho contrário. Tá? É assim que funciona. Então, é uma, é uma conversa que acontece, essa comunicação. Ela acontece do escanear o QR Code. O QR Code já traz as informações Do servidor de onde ele vai buscar a informação Então, escaneou o QR Code, que é AirGap Bate no servidor Traz as informações Manda pro servidor O que, que precisa ser feito pro invoice Ge Servidor gera o invoice Manda de volta pro app E o app paga o invoice Entende? É esse o fluxo que acontece Com essa, esse protocolo Que foi criado para pro LNURL Tá? Então era isso que eu queria trazer para vocês. Eu não vou, eu não vou, vai ser muito longo. A gente pode fazer uma outra rodada como que funcionam aí o o, o, o e-mail. Como o Noma colocou, o e-mail para poder receber SATs. Você vai pegar e vai mandar SATs direto pro e-mail dele, que é um, é um endereço, né? Então isso aqui ele vai vai passar por isso também mais para frente, mas vai ficar longo. Eu vou encerrar por aqui. Vou fazer neste momento. Já falei antes. Opa, eu já avisei com antecedência. Estou saindo aqui da tela. Já avisei com antecedência para vocês irem abrindo as suas Blue Wallets, porque chegou o momento de final aqui da live. Vamos fazer o sorteio, tá? Dos sensates de hoje da live para quem conseguiu ficar até o final ativo aqui, né? E já já foi bastante tempo, teve muita informação técnica hoje, né? Teve E, e putz, eu quase, cara, eu quase trouxe mais coisas da Tesos ainda e do algo, né? Eu eu vacilo, eu não sei, eu não sei mais computar o Então vamos lá, ó. E caramba, peraí, aí. aí que eu, aí que, peraí aí que eu quase fiz besteira aqui. O bagulho tem que ir pro chat. O bagulho tem que ir pro chat. Tá, Lightning Gift tá aqui, chat tá aqui. Beleza. Agora sim. Galera tá pronta com as suas Blue Wallets ou oh, obviamente vamos falar das outras, ou oh, Breeze Wallet, ou oh, Bitcoin Lightning Wallet. Oh, Wallet of Satoshi, Não, nossa, <laughs> tá muito alto Meu Deus do céu, é tá muito alto. Ou oh, Wallet of Satoshi, ou oh, Zap Wallet, todas elas vocês já sabem que a gente faz o sorteio e você consegue Escanear o QR Code. Ou, para quem é mais ligeiro aí, vai preparar aquele invoice de 100 Sats e vai colar ele no link assim que eu postar o link pra vocês no chat. Tá legal? Ou ZBD É que não, na, na Lightning Gift não tem zibi, ah, Zibiri. Deve ser Zibiri! Né? Mas é Zibiri, Zibiri, boom. Deve ser alguma coisa do gênero que vocês fizeram, né? É, zibiri. Ah, não tá na lista aqui, os caras precisam atualizar a lista. Os caras precisam atualizar a lista. Ou o né? Ou o Eu adorei esse nome, cara, adoro esse nome. Tá, ah, então. É, eu tô. E eu que tô com fone aqui, Vini. Eu, meu cérebro quase explodiu, cara. Veio a primeira, falei, vou aguentar até o final. Veio a segunda, não deu. Aí eu tive que baixar. Quase, quase explodiu. Vamos lá então? Galera. Estejam preparados para o sorteio relâmpago do Morning Crypto, episódio número 82. Que rufem os tambores e que o mais rápido vença. Que o mais rápido vença e leve os sensates do episódio número 82. E foi sacado já. O mais rápido levou hoje. <laughs> parabéns. Parabéns ao sortudo de hoje. Tá? Parabéns ao sortudo de hoje. Por você, Thiago? Parabéns. Parabéns. Parabéns aí. Tá? <laughs> Ah, essa música vai acabar uma hora. Acaba uma hora, certeza. Foi. Então é isso, galera. Tá, eu, vou, eu vou encerrar. Eu ia ainda falar, por Mike Tyson. Mike Tyson pode falar, né? Mike Tyson pode falar, só pra gente finalizar, para não falar que não falou de NFT. Ou oh, oh, projeto. Fiquem espertos. Haverá projeto, muito provavelmente, de NFT do Mike Tyson muito em breve o cara veio ao Twitter perguntar Solana ou Ethereum e eu não acredito que seja para fazer investimento hein a onda dos influencers e da galera famosa hoje é lançar NFTs esperem que virão virão coisas aí tá bem para a galera que não está conseguindo escanear que, diz que o celular é lento o Nômade conseguiu várias vezes colocando pegando o link no chat ele já preparou antes o invoice de 100. Preparou antes o invoice de 100. A hora que o link apareceu no chat, ele clicou no link e colou o invoice. Lá, tá? Funcionou assim para o Nomad várias vezes. Mais de uma. Não sei se várias, mas mais de uma. Né? E... Tem gente que consegue pegar o escaneando. Tem gente que consegue pegar pelo PC. Pelo PC. Ou pelo, pelo, pelo celular. Acho que pelo celular mesmo, né, Nomad? Acho que pelo celular. Tá? PC. Bom, então, galera. É isso. Ficamos, ficamos por hoje com o nosso Morning Crypto. Aí, que hoje oficialmente deu vários blocos de 30 minutos. Né? Beleza? Galera, ótimo final de semana. Obrigado para quem ficou aqui até o final. A gente se vê na próxima segunda nesse. Nesse mesmo bate horário, nesse mesmo bit canal do Morning Crypto aqui na twitch.tv/barra TV /ediosTV. Se cuidem, galera. tá Lembre-se que estamos numa pandemia. Tá? Juízo aí com seus investimentos. Valeu. A gente se vê na próxima segunda. Até mais. Tchau.